limitations for these generations. I get an encore. Do you want more? Cook and roll with the Brooklyn Boys. So for one last time, I need y'all to roll. What you made me do, look what I made for you. Knew if I pay my dues, how will they pay you? When you first come in the game, they try to play you. Then you drop a couple of hits, look how they wait to you. From Marcy to Madison Square, to the only thing that matters in just a matter of years. As fate would have it, J status appears to be at an all-time high. Perfect time to say goodbye. When I come back like Jordan, we're in the 4-5. It ain't to play games with you, it's to aim at you. Probably maim you. If I owe you, I'm blowing you to smithereens. Cops set up, take one for your team. And I need you to remember one thing. I came, I saw, I conquered. Record sales, sold out concerts. So motherfucker, if you want this encore, I need you to scream till your lungs get sore. It's star time. This man is mean. He's killing all y'all dad turkeys. Y'all want more than Jigga Man? Well, if y'all want more than Jigga Man, then I need y'all to help me bring him back to the stage. Stay home. Come on, say it. In your budget. Oh, fuck it. I ain't budget. Young did it in depth. You gotta love it. Record companies told me I couldn't cut it. Now look at me, all star studded. God for above par like a putty. All cause the shit I uttered was utterly ridiculous. How sick is this? You want the bank, send Kanye chain, send Justin Dust, send Hypocrite. Now you got spit. Encore. Do you want more? Cook and roll with the Brooklyn Boys. So for one last time, I need y'all to roll. Come in the game, they try to play you. Then you drop a couple of hits, look how they wait to you.
from Marcy to Madison Square. So the only thing that matters is just a matter of years. As fate would have it, J status appears to be at an all-time high. Perfect time to say goodbye. When I come back like Jordan, we're in the 4-5. It ain't to play games with you, it's to aim at you. Probably maim you. If I owe you, I'm blowing you to smithereens. Cops set to take one for your team. And I need you to remember one thing. I came, I saw, I conquered. Record sales, sold out concert. So motherfucker, if you want this encore, I need you to scream till your lungs get sore. It's star time. This man is mean. He's killing all y'all jazz turkeys. Y'all want more than Jigga Man? Well, if y'all want more than Jigga Man, then I need y'all to help me bring him back to the stage. Stay home. Come on, say it. In your budget. Oh, fuck it. I ain't budget. Young did it to death. You gotta love it. Record companies told me I couldn't cut it. Now look at me, all star studded. God for above par like a putty. All cause the shit I uttered was utterly ridiculous. How sick is this? You want the bank, send Kanye chains, send Justin Dust, send Hypocrite. Then you got spit. Encore. Do you want more? Cook and roll with the Brooklyn Balls. So for one last time, I need y'all to roar. Boa tarde, boa tarde. Sejam todos bem-vindos ao Periscópio número 77, o podcast do Nautilus, onde a gente fala de vários videogames aí. Hoje, numa quinta-feira, excepcionalmente, eu gostaria de lembrar que o Periscópio agora é toda sexta, mas como amanhã é feriado, a gente adiantou para quinta-feira, né? Porque é bom descansar. Então, nesse Periscópio, excepcionalmente numa quinta-feira, dia 14 de abril, estamos aqui com um maravilhoso convidado, lindo, perfeito, o Dan, o Jogadan, mais conhecido como Jogadan nas internets. Dan, tudo bem com você? Ele também é um dos hosts do Up. E eu antigo Final Level Cast. Antigo Final Level Cast, sim.
Conheçam, é incrível. Eu apoio no Catarse. É no Catarse, né? Não tô falando errado. É, eu apoio no Catarse. Sou apoiador. Apoio ou não apoio? Tá se fazendo. Eu apoio. Pô, pode olhar lá. Eu apoio, eu sou apoiador, pô. Eu apoio lá, naquele lugar lá. Não, cara. É que eu fiquei na dúvida, porque eu também apoio outros canais, né? Daí eu, tipo, fiquei preocupado de confundir a plataforma. É, Dan, se apresente aí pro pessoal que não te conhece, acho que a maioria te conhece, e fale do seu trabalho, e de como você é bonito, e como você é legal. Conta essa parte de ser bonito fica aí na tua conta, mas muito obrigado, eu fico lisonjeado. É, então, eu tô... Já vai, a gente tá no terceiro ano de podcast lá no UP, né? É, a gente era Final Level Cast, e agora nós passamos aí por uma... Por uma reformulação barra independência, né? A gente se desvinculou lá do Final Level e, por consequência, mudamos o nome pra UP. A gente passou por esse rebrand aí, na verdade, né? Tipo, todos os nossos episódios continuam existindo, o UP continua com o mesmo formato, o mesmo elenco fazendo o podcast toda semana. E no caso, sou eu, é o Cardoso, a Marcia Effect e o Coelho no Japão. E é isso, somos apresentadores de lá. Pra quem não conhece o UP, eu deixo o convite. A gente, inclusive, os dois queridos aqui, o Lucas e o Ricardo, já participaram muitas vezes lá com a gente. Uma honra. É o nosso programa que saiu ontem. Eu mais, né? Porque eu sou mais legal. Também porque tu é mais famoso, né, amigo? Vamos lá, tu tá bem famosinho aí. Amigo, as pessoas estão falando isso o tempo inteiro pra mim. Que história é essa, cara? Amigo, caraca, mas continua aí, Dan. Continua, eu, né? Acho que é porque o Ricardo tá meio oferecido, né? Cara, tipo, ele tava falando aqui agora que ele cavou um churrasco lá na casa do Cardoso, praticamente, assim, tipo. É, é verdade. O Ricardo tá. Ele tá. Eu vou ficar com esse adjetivo pra mim. Oferecido, eu sou um pouco oferecido. Exatamente. Mas é isso, gente. A gente tá toda semana. É, lá no Spotify, Apple Podcast, no seu agregador favorito, a gente faz um programa sobre games, a gente faz análises, a gente comenta pautas quentes e relevantes que estão rolando aí na indústria. A gente sempre recebe uns convidados maravilhosos, como os dois maravilhosos que estão aqui comigo agora. Muito obrigado pelo convite, por ter chamado mais uma vez aqui. Acho que é a segunda vez que eu tô participando. Acho que sim, amigo. Vocês. Acho que é. Ele já participou, eu lembro que, uhum. Eu não sei se mais de um, mas eu lembro de ter gravado com vocês já. Aham, uhum, eu acho que é a segunda que eu lembre. Se eu não me engano, eu vim falar de Splatoon da última vez. Foi Splatoon. É. Foi. Com certeza que foi Splatoon mesmo, aham. Uhum. Ah, é uma honra você estar aqui, amigo. Espero que se sinta em casa. E, gente, sigam o UP, escutem o UP, é muito bom. É, o Ricardo gravou recentemente sobre Elden Ring, amigo. Verdade, foi um bom episódio, hein? Eu ouvi e eu falei, caralho, ficou divertido. Cara, esse episódio é o nosso episódio disparado melhor, assim, em termos de números, né? Tipo, a qualidade também ficou ótimo, mas em termos de números, assim, é o episódio que tá indo melhor. E a galera tá repercutindo muito ele, assim. Amigo, você sabe que eu recebi mensagem, inclusive, desculpa, Guilherme Dias, se você estiver ouvindo. Porra, às vezes eu esqueço de responder, meus amigos. O Guilherme mandou uma mensagem ultra fofa. Falando, amigo, parabéns por gravar o UP lá. É, a conversa foi muito boa, todo mundo deu uma química muito boa a conversa. Parabéns, eu não respondi. Desculpa, Dia. Eu te amo. Ricardo, mas, eterno. Pô, as pessoas vão lá, dão um depoimento de coração, ele nem responde. Caraca, mó fofinho, eu esqueci, mano. Você sabe que eu tenho um amigo, o Lucas, que você conheceu, inclusive, ele foi um dos fundadores do Nautilus, e depois ele saiu, né, porque ele não continuou... Mas você lembra do Paulo Sesba? Lembro. Ele me mandou uma mensagem, amigo, quanto tempo, tô casado, minha mulher tá grávida, como você tá? Eu nunca respondi, mano. Caralho, o Ricardo... Esqueci, mesmo. Cara, porra. Será que se não fosse o Nautilus, a minha amizade com o Ricardo ia estar destinada a isso? Amigo, vamos falar um minuto disso, porque eu tava pronto pra falar disso. Porque olha só... Meu Deus, fala do quê? Eu tô com medo, mano. Da nossa amizade. Ah, tá. Porque faz um tempo, né? O Lucas, ele... Quando não é trabalho, ele não me dá nem oi. Então, eu tava pronto pra te perguntar como é que tá na sua casa nova aí. Eu tô vendo que você, pô, já tá tudo ajeitado ali, a luzinha, se você tá feliz. Amigo, eu tô indo, né? A vida aí da pós-pandemia, eu tô indo. É, vários problemas. Mas tá saindo um pouquinho mais, amigo. Sai um pouquinho mais, pô. Não, eu saí assim. Pô. Eu
eu já saí algumas vezes, né? Ainda. Uhum. Eu sou mais caseiro, tenho preguiça de sair. Mas amanhã, por exemplo, eu e a Fátima vamos na casa de um amigo meu na praia dormir lá. A gente vai fazer um cachorro quente, tomar umas cervejinhas, top demais. Gostoso demais, boa. É, bom rolezinho. Não, assim, mas eu tô bem, o trabalho tá legal. É. Realmente. Eu falo pouco, mas é porque geralmente eu sempre tô muito cansado, né? Tipo, isso tem melhorado, mas. Cansado não é nem pelo trabalho, a gente tava comentando em off aqui, eu acho que o Nautilus finalmente tá chegando num ponto. Eu sinto que eu, né, pessoalmente, tô trabalhando de uma forma muito mais saudável do que eu trabalhava uns tempos atrás. Tempos até relativamente recentes. Mas a vida ainda é muito complicada às vezes, né? Às vezes ainda tem muito problema. Eu me mudei pra cá em janeiro, né? E eu não tenho, por exemplo, não tenho uma cama. Por isso que eu falo, tipo assim, pô, tá legal. Esse quarto aqui, ele é legal pra trás aqui, né? Tem uma cama lá, mas a Fátima me ajudou. Todo esse negócio bonitinho é a Fátima, né? Eu não tenho capacidade de deixar um negócio bonitinho assim. É, mas foi muito caótico desde o começo do ano. Então, tipo assim, agora deu uma aliviada. Mas desde a mudança e tal, foi muito caótico. Então, acho que a vida tá assim, tá caótica, mas tá melhorando. Espero até o final do ano ter uma caminha, ter um quartinho mais organizado. Tem um filme, amigo. Tem um filme que eu gosto, que o pessoal não gosta, que tem uma frase que é assim. Cara, color my life. Como é que é essa frase, chat? Color my life with... Esquece a frase. Mas caso é bom. Caso cara, é bom. Chapolin 100% aqui. Fala um pouquinho de caos é bom. É bom. É a frase do 500 dias com ela. Pô, é justo, um pouquinho de caos. Mas, amigo, 2 anos seguidos de caos, tá bom, né? É, isso é verdade. É, tá de boa. Não, mas assim, eu acho que eu estou melhor do que pior. Entendeu? Faz sentido? Então, vai, o resto vai se ajeitando. Quando você tá feliz, eu tô feliz. Quando você tá triste, eu tô triste, tá bom? Tá. Hoje eu tô feliz, então você pode ficar bem feliz, tá? Então, tá bom, que bom, amigo. A gente tá pareado. Porque eu tô feliz, inclusive eu tô tão feliz, que eu tô assim, caralho. Porque depois que a gente sobe muito, a descida é sempre violenta. Eu tô tipo, vem aí. Mas tá bom, você vê que eu sou um cara otimista, né? Não, mas tem que aproveitar, né? Tem que aproveitar, porque né? Não existe felicidade 100% o tempo todo, mesmo se a vida tá boa. Então, aproveitar os momentos que a gente tá bem feliz. Boa, então, boa, amigo. Boa. Então você tá feliz, amigo. Você tá feliz, tá aqui no Periscópio, tamo junto. Tô feliz, amigo. Pô, tô querendo... Hoje eu escolhi falar aqui de Warthog, mais tarde a gente vai falar, mas... Pô, cara, joguei tanto Elden Ring que eu... precisei dar uma pausa, fazia um tempo que eu não tava jogando muita coisa, sabe? Uhum. Mas eu quero voltar pro Elden Ring ainda, não, sabe? Não é nada contra o Elden Ring, é que foi muito intenso a minha relação com o Elden Ring, tá ligado? Até porque a gente teve que correr pra entregar, né? A gente teve um monte de entrega e tal. Você já fechou o jogo, Ricardo? Amigo, não, sabe que desde que a gente gravou lá, eu não encostei mais no jogo, não peguei mais pra jogar. Mas era mais uma... Sei lá, não tava querendo fazer nada, assim, de videogame. Uhum, às vezes acontece, né? Acontece. Eu em contrapartida, tô jogando muito videogame ao mesmo tempo. Tô vendo série, tô... Só quero voltar, mano. O que eu quero voltar? Eu quero voltar a ter o costume de ler livros. Uhum, teve uma época que eu parei por causa do Nautilus, por causa do trabalho, no geral, né? Tipo, e agora eu quero voltar, mas em contrapartida, tô bastante. Tá jogando só o Arteus agora, né? Pelo que eu... Amigo, eu tô jogando o Arteus, que a gente vai eventualmente cobrir lá no Janela. Eu vou falar mais aí no bloco final do episódio. Tô jogando também o... Comecei ontem, né? O It Takes Two com a Bonita. Tô jogando... Tô adorando, caralho! Achei que... Eu fiquei assim, porra... Vai ser meio chato começar de novo, mas, cara, esse jogo é muito bom. É muito bom. E foi bom, porque o Itaxi é um jogo levinho, né? Então, me deu mais vontade de jogar videogame. Justo. Então, O legal do It Takes Two é que ele tem tanta mecânicazinha e coisa diferente que você esquece, né, mano? Tipo, tempo passa, assim, jogar uns meses depois... Pô, cara, o It Takes Two é muito bom, cara. Caralho, muito que bom, jogo cara. Legal, velho. Eu tava falando pro Lucas... Eu abri lá e eu falei, vou jogar 1 ou 2 horinhas. E aí, quando fechou, cara, tanto eu quanto a Mari, a gente ficou assim, caralho, passou 5 horas, tipo. E eu... Sabe quando passa 5, parece 2? Uhum. Cara, que jogo legal, que jogo legal. Quero muito continuar, vou zerar de novo, foda-se, tá ligado? Mas é bom. Eu tô zerando vários joguinhos de novo também, ainda mais sem... Tô zerando Halo Infinite, eu acho que até postei umas... potinhos no Twitter esses dias, porque é bom zerar sem embargo também, né? Acho que os três aqui entendem a sensação de jogar alguma coisa embargo, jogar alguma coisa sem. Mano, às vezes parece um jogo diferente, de verdade, às vezes parece que é outro jogo, assim.
É, então tá bom. Então eu estou aqui com o Dan, estou aqui com o Ricardo. Eu sou o seu host, Lucas Avadil. Estou jogando vários videogames, estou jogando Kirby, que inclusive também gravei um episódio do Up. Que a gente falou de Kirby. Melhor jogo ficou muito legal. Eu não consegui escutar ainda, mas eu sei que a conversa ficou muito legal, porque, né, eu estava lá conversando com vocês. Eu tô jogando Lego, tô jogando Banjo, que vai ser o jogo que eu vou falar hoje. Tô jogando Elden Ring, não zerei ainda, mas eu acho que eu tô na reta final. Acho que eu finalmente tô na reta final, porque tem umas duas vezes que eu penso, tô na reta final, não tá. Aí agora eu acho que eu estou na reta final de fato. Inclusive também estou enfrentando, a gente tava falando mais cedo da Malenia. Estou enfrentando a Malenia, acho que nunca vou derrotar ela. Queria dizer, que é um pequeno desabafo de Elden Ring. Todos os chefes difíceis, assim, tipo a Malenia, eu acho top. Mesmo a Malenia tendo um golpe que eu acho que é impossível desviar. Quem consegue desviar daquele golpe, parabéns. Eu nunca não vou conseguir, não sei. É impossível desviar daquele golpe. Dito isso, meu Deus, pra que repetir tanto chefe From Software? Meu Deus, mano. Mas eu acabei de... caô, eles começam a repetir chefe no final? No último ato ali, digamos, tem muito chefe. E assim, tem um chefe especial. Tem um chefe especial que eu fiquei... Eu, decepcionado, que eu não vou dar spoiler, não vou citar nome nem nada, mas tipo, é um chefe que tem um significado muito grande pra história. E aí, tava lá explorando a última área, entrei numa mina, tava explorando a mina, no final, o mesmo chefe lá, eu fiquei, que isso, mano? Por que que esse chefe tá aqui, caralho? Aí também, a outra coisa que me irrita é não só o chefe repetido, mas a dupla do Patati e do Patatá. Vai tomar no cu o Godskin do... Todo meu ódio pra essa dupla que eu enfrentei. Fica aí o pequeno desabafo. É, mas antes da gente... Fala, Dan. Eu quero fazer um comentário sobre isso. É que eu tenho a impressão de que isso acontece porque eles ainda são novos nesse negócio de mundo aberto, cara. Uhum. Aí eles trouxeram as paradas de repetição ali, meio que achando que as pessoas não iam fazer 100%, e aí talvez não fossem sentir a repetição, sabe? Tipo, sim, uhum. Só que a galera é completamente alucinada. E tá fazendo tudo, sim. Tá ligado? É, faz sentido. Não, então, é porque, por exemplo, esse caso específico do chefe que me decepcionou foi mais pela questão narrativa. Eu acho que perdeu muito do impacto, assim. Já o Godskin do falaram até Get Good. Mano, matei na segunda ou terceira tentativa, mas é chato. Tipo, pô, mesmo chefe, sabe? Já sei o moveset e tal, então é só, tipo, eu acho que é entediante. Não é nem que é desafiador ou não, algumas são mais difíceis, só é entediante, assim, quando é muito chefe repetido. Eu acho que no final tem muito, assim. Dito isso, pô, ainda tô gostando muito, assim, ainda acho que é um jogão. Tô louco pra zerar, porque eu tô muito fascinado com a história do jogo, pô, assim. Tô entendendo muita coisa? Não, nada. Absolutamente nada. Tô no último ato, não entendi nada ainda. Mas incrível. Mas o VAT tá aí pra ajudar. Exatamente. Então, antes da gente entrar nos jogos, eu vou dar uns recadinhos. Que é que o Nautilus é financiado coletivamente. Se você gosta do nosso trabalho, seja nos podcasts, nos vídeos, nas lives, considerem apoiar em apoia.se/Nautilus ou picpay.me/canal Nautilus. Todo o apoio faz muita diferença pra gente continuar esse projeto aqui na internet. Se você está no feed de podcasts, fica o meu convite para vir em twitch.tv/NautilusLink. A gente faz live quase todos os dias. O Café com Videogames toda segunda-feira de manhã. E o Periscópio é toda sexta-feira, entre as 2 e 3 horas da tarde. Hoje, esse Periscópio sendo gravado no dia 14, excepcionalmente foi numa quinta, porque essa sexta dessa semana vai ser feriado, né? Então, É feriado de quê mesmo, amigo? Eu não lembro, mas é feriado. Páscoa. Ah, é Páscoa? Eu tava na dúvida. Não, então, é porque eu sei que tinha Páscoa esse mês, mas eu tava na dúvida se era amanhã. Caralho, não tinha a mesma noção, cara. A Páscoa é domingo, né? Mas aí acho que sexta é alguma coisa, tipo, sexta-feira de Páscoa. É, sexta-feira é santa, né? Então... Ah, é. Essa parada aí. É foda, né? A gente esquece os feriados, esquece das datas, né? Acontece. Sigam a gente aqui na Twitch, e se você está na Twitch, siga a gente nos feeds de podcast, que a gente posta os podcasts no feed, e também a gente posta no nosso canal secundário do YouTube, que é youtube.com/NautilusTV, e também siga a gente no Instagram, que tá tendo várias postagenzinhas legais lá no instagram.com/NautilusInc. Por fim, eu quero agradecer os subs que a gente teve até agora. Hugo Queiroz, muito obrigado pelos 2 meses de sub. Ana Marie, _B, pelo primeiro sub no canal. Y_NCS pelos 2 meses de sub. N Farei pelos 5 meses de sub. RZD Riot pelos 4 meses de sub. Chucrutão pelos 27 meses de sub. Muito obrigado, gente, pelos subs.
Ah, se eu deixei passar alguém, me perdoe, hein? É, talvez tenha tido algum sub antes de eu abrir o Streamlabs. Acho que é isso. Essas são as apresentações, essa foi a introdução. E agora a gente vai falar sobre o primeiro jogo, que é um jogo que tem um estilo visual muito legal, que parece ter uma história muito legal, e quem vai falar sobre esse jogo é o Dan. É o A Musical Story. Então, explica pra gente, Dan, o que é A Musical Story? Pelo que eu entendi, é esse personagem que está em coma e começa a ter, tipo, um flashback da vida dele. É mais ou menos assim, ou entendi alguma coisa errada? Caralho, eu não faço ideia do que é esse jogo, do como ele se parece. Eu tô muito curioso. Então, cara, sim, ele é sobre... Cara, ele é um jogo musical, né? E acho que a Márcia, a gente comentou sobre esse jogo lá no Up, e a Márcia definiu ele muito bem. Ele é literalmente uma história musical. Então, assim, o nome é perfeito. Sabe? É um nome bem no alvo, sabe? Qual é? Ele é um jogo extremamente narrativo, que conta a história do Gabriel, né? Do Gabriel, que é o protagonista lá, que é esse personagem que tá nesse coma. Isso não é um spoiler, isso daí é literalmente a primeira tela do jogo. A premissa, né? Quando você começa, ele tá num hospital. Você não sabe se ele tá exatamente em coma ou se ele só tá sendo atendido. Você sabe que o jogo começa com ele no hospital. E aí o que acontece é que ele... a partir do momento em que você tem o vislumbre ali do Gabriel no hospital, aparentemente em coma... dá a impressão de que você começa a reviver os passos da história dele até o ponto em que ele tá ali, como se ele tivesse, tipo, relembrando um pouco a sua trajetória, relembrando a sua vida. Então, é um jogo que é extremamente narrativo, e o elemento forte dele, que é o elemento de gameplay, é que ele é um jogo rítmico. Uhum. E que faz uma... Ele flerta um pouco ali com jogos como Guitar Hero. O Guitar Hero acho que é o melhor exemplo, assim. Uhum. E é o que acontece, assim. Eu acho que ele faz muito bem a parte da gameplay, ele executa muito bem. Porque ele é muito rítmico e ao mesmo tempo ele soa um pouco experimental, assim, sabe? Então, ele é como se toda a história... Que o Gabriel vai meio que relembrando ali, né, daquela trajetória dele, fosse contado através de acordes, de ensaios e de muita experimentação musical. Uhum. Ele é um jogo que se passa nos anos 70, e aí eu vou contar um pouquinho sobre a história. Eu não quero dar muito spoiler, porque... E não quero entrar muito a fundo, porque eu acho que parte crucial do jogo, assim, pra galera que tá ouvindo, principalmente, até pra vocês, se vocês tiverem interesse em experimentar, a graça do jogo tá também na história, assim. Então, mas ele fala, ele se passa nos anos 70, e o Gabriel e os seus amigos ali, né, os protagonistas da história, eles têm uma banda que é muito inspirada ali por Hendrix, rock de garagem dos anos 70. Tem várias referências ao rock dos anos 70, assim, inclusive os troféus, tipo, o primeiro troféu que você pega quando termina o primeiro capítulo é Voodoo Child, por exemplo, que é uma música muito famosa do Hendrix, talvez a mais famosa dele, né? Uhum. E o protagonista parece o Hendrix, né? Assim, visualmente ele lembra, ele é um Hendrix mais jovem, assim, né? Sim. E aí, essa gameplay, ela é assim, você... Ele vai, cada capítulo da história que você vai vivendo, você tem uma música pra poder, tipo, ilustrar aquele momento, aquele capítulo. Então, tipo... Sei lá, eles decidem partir por uma jornada em que eles vão a um evento para poder se apresentar, um evento chamado Pinewood. E aí eles vão se apresentar como banda nesse lugar, e aí a história começa com, sei lá, eles entrando numa van, e aí na van, enquanto tá na van, vem ali um círculo, né, que é aquela coisa da gameplay, a música faz uma sequência de acordes, e aí você tem que reproduzir essa sequência de acordes no ritmo certo para poder passar de fase. E aí isso vai vindo várias... cada capítulo são várias etapas em que você joga controlando a guitarra, controlando o baixo, controlando a bateria, controlando o piano, né, o sintetizador. Em alguns momentos vai ter a voz também. E para mim a parte legal é o quanto isso cruza com a história e com as emoções, assim, porque é bem emocionante a história,
sabe? É bem, bem tocante, você vai se envolvendo com os personagens. E é isso, tipo, você vai ver que vai ter um momento em que eles estão numa bad, né? Porque assim, anos 70, né? Então, fala muito sobre droga, fala muito sobre o rock and roll, sobre amor, paixões ali, muito explosivas, né? Aquela coisa bem de astro da música, né? E pegando os anos 70 como recorte histórico, assim, você tem essas influências muito marcantes, né? Desses grandes artistas, como o mergulho no psicodelismo, na droga, que foi uma coisa que marcou muito essa década. Uhum. E aí você... É como se cada história estivesse inspirando uma canção que você está ajudando a compor, sabe? Então, tipo, cada sequência de piano, cada sequência de baixo, cada sequência de bateria é como se fosse um fragmento de uma canção que está sendo composta ali na hora, sabe? Então, o ritmo fica... Se você for pegar agora um vídeo de gameplay pra ver, você vai ver que tá lá, tipo, tan-tan. Tan-tan. Tipo, é como se a banda estivesse ensaiando. Mas olha só. Você, na posição de guitarrista, tá tipo, beleza, eu vou começar a compor em cima disso que vocês estão tocando. Ah, tá. Entendeu? Baseado na história. Aí a guitarra faz um tan-tan-tan-tan-tan-tan em cima e o ritmo continua. Tan-tan. Tan-tan. E você vai fazendo por cima, entendeu? Sim. Então é como se fosse muito sobre composição, assim, sabe? Uhum. Mas você não cria a sua batida. A batida é meio que pré-definida. Ela é pré-definida. Pré-definida. E aí, eu fiquei mais em dúvida de, tipo, como se joga, sabe? Do tipo, é tipo Guitar Hero, em que cada botão é uma cor e aí tu... Porque eu tô vendo aqui, pra quem tá só ouvindo, basicamente o que eu tô vendo aqui é uma bola, um círculo, né? Com Isso. várias bolinhas menores e eu não consegui entender o que significa, tá ligado? Tipo então, assim. Então, beleza. Os comandos dele são só dois botões. Você usa o L1... Se você tiver num controle de PlayStation, né? Eu joguei ele no PS5, né? Você usa o L1 e o R1, né? E aí as variações são, tipo... Você tem que apertar o L1 pra fazer uma nota, ou o R1 pra fazer uma nota, ou você tem que apertar os dois pra fazer uma nota, ou você vai ter que segurar os dois ao mesmo tempo, que vai ser uma, por exemplo, uma nota mais estendida, né? Ou vai ser uma nota mais forte, então você dá só um toque ao invés de segurar nos dois. E aí vai fazendo essas... Tem essas variações de sequências e tudo isso extremamente rítmico, assim, tipo, você vai, ele vai repetindo, como eu falei, tem uma banda tocando tipo assim, fundo. Tipo assim, por exemplo, quando eu olho pra pro negócio do Guitar Hero, eu sei que quando a notinha passar ali naquela linhazinha, é a hora de eu apertar o botão, eu tô com dificuldade de enxergar isso, tá ligado? Tipo, pô, como que eu sei quando é a hora de apertar o botão nesse jogo? Ou não tem timing, é só, tipo... Não, então, ele tem assim, tem os círculos... E vão aparecendo as bolinhas. Apareceu ali no trailer, né? Uhum. Então, o que acontece? A fase começa, essa sequência aí que tá aparecendo agora, que a gente tá um pouco atrasado aqui, né? Mas, ele primeiro, ele ensaia a sequência. Então, a música toca pra você. Tipo, tan, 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 sabe? E aí, você vai ter que repetir, só que fazendo no controle. O tan, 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 da maneira como o jogo você faça pra você acertar. Entendi. Então você tem que pegar o ritmo e decorar aquela parte ensaiada. Entendeu? Entendi. Ah, interessante, interessante. Cara, muito obrigado. É exatamente isso. E assim, falando desse jeito parece um pouco repetitivo, né? Porque ele faz a sequência de acordes, de notas, né? E depois você vai e repete. Então ele testa a sua memória, né? Pra você poder gravar e ao mesmo tempo ele testa o seu... O seu ritmo, né? Pra você poder fazer exatamente no ritmo correto da música ali. Mas não é repetitivo. Porque como tem essa... Depois de um tempo jogando, você absorve essa coisa de que a música tá sendo feita. Então, é normal, pra quem tem alguma familiaridade com instrumento, assim, ou já teve uma banda, ou qualquer coisa do tipo, é normal que você... Faz uma sequência, um riff de guitarra, né? Uma sequência ali de notas, e você não gosta tanto, então você vai e faz de novo. Então, tipo, cada vez que você erra, é como se você estivesse compondo mesmo, sabe? Tipo assim, cara, isso aqui não ficou bom, eu vou acertar. Então, ele não é punitivo a ponto de você falar, ai, lá vou eu repetir de novo porque eu sou muito ruim. Quantas horas, amigo, pra fechar? Cara, 3 horas. Pô, show de bola, hein?
É, 3 horas. Boa. E assim, ele é muito bonito. Parece relaxante. A direção de arte dele é, pô, um esculacho, mano. Eu acho muito bonito a direção dele. É, a direção de arte dele é muito boa. Como eu falei, eu não quero entrar muito na questão da história, porque é muito difícil você entrar nessa questão sem estragar um pouco a experiência. Mas assim, ele é um jogo... Pra quem curte esse tipo de som, sabe? Tipo... Vai se amarrar, cara, só vai, assim. Se você gosta de rock, assim, anos 70, principalmente, ele tem uma pegadona, assim, bem forte mesmo. E ele é um jogo, cara, gostoso de jogar, sabe? Tipo, é uma história que ela tem a sua profundidade, mas você só vai indo, sabe? Tipo, você vai fazendo as fases e tal, você vai curtindo as músicas, né? Então... Eu particularmente peguei ele assim, numa sentada eu terminei o jogo, até porque ele não é muito longo, né? É, e eu gostei bastante da história, gostei bastante da experiência. E ele te instiga a voltar, né? E fazer, porque as fases você tem a coisa do perfect score, né? Tipo, de não errar a sequência de primeira, né? Ou de, sei lá, de fazer uma parada da maneira como ele quer que você faça. Então, e quando você faz o Perfect Score 100%, você habilita o final secreto do jogo. Então, tem um final secreto. Eu não sei porque então na minha cabeça, como ele é um jogo, tipo, ele é rítmico, né? Então, tem essa precisão, né, de tu acertar na hora certa e acompanhar a música. Sim. Mas ao mesmo tempo ele parece ser tão narrativo que eu não imaginei que ele iria na direção de um final secreto, né? Que exige que tu faça tudo certinho e tal, né? Então me surpreendeu, assim. É, porque, tipo assim, como eu falei, a história parte do ponto em que o protagonista tá ali naquele hospital, né? E aí você vai jogar e conforme os acontecimentos vão rolando, você vai perceber que a história poderia ter tomado rumos diferentes, entendeu? Uhum. E aí se você faz a história sem ser o final secreto, o final pode ser um pouco frustrante. Ah, e aí entendi. Se você fizer o final secreto, você... Mas é difícil, hein? fazer o final secreto é uma tarefa meio árdua, assim. Mas é isso, cara. Eu acho que ele é um jogo curtinho e muito bonito. A história dele é muito legal. E eu acho que pra quem curte música, pra quem curte jogo rítmico, o que eu acho legal dele, assim, é que, sei lá, pra quem tá acostumado com Guitar Hero, Rock Band, esses jogos, de cara você vai começar a jogar e você vai ter a sensação de que você já viu isso em algum lugar, sabe? Tipo, pô, legal, isso aqui lembra um pouco o Guitar Hero, isso aqui lembra um pouco o Rock Band. Só que ele tem essa coisa que o Lucas falou, ele é um jogo extremamente narrativo. Então, ele pega esse elemento de dar a sensação pro jogador que ele está tocando um instrumento, que é o que o Guitar Hero faz, só que o Guitar Hero ele tem um compromisso muito maior com a coisa do air guitar, né? Daquela a sensação de estar tocando uma guitarra e de ser um guitarrista muito foda, né? Ele tenta emular esse sentimento de você ser um guitar hero mesmo, né? Uhum. E no A Musical Story, não. O que o A Musical Story tenta transmitir pra você é a coisa do looping criativo, da composição, sabe? De estar vivendo uma história... É, que um músico estaria vivendo, sabe? Então, tem as dores de uma pessoa que tem uma banda, tem o drama de personagens que são famosos da história, que viveram essa época do rock dos anos 70 ali. E eu acho que é isso, é uma homenagem muito legal a uma década muito importante pra música e feita de uma maneira muito, muito tocante, assim. A história é muito bonita. Eu acho bem, uma experiência bem legal, assim. E rapidinho, né, cara? Então. Muito interessante. É engraçado, você falando assim, eu não cheguei a jogar, mas eu acho que era isso, pelo menos era isso que eu imaginava que seria aquele jogo que saiu exclusivo pro Xbox, Lucas. Como é que é o nome dele? Tá no Game Pass? Que é tipo um side-scrollerzinho bonitão. De um maluco que é músico e os... Ah, o The Artful Escape. The Artful Escape, é. Eu acho que era... Achei que fosse o Anderson. Acho que era um rolê que eu esperava um pouco, assim, do Artful Escape, porque eu nem sei se é bom, eu sei que o Lucas gostou, né? Eu gostei do Artful Escape. Mas, cara, achei muito interessante essa última parada que você falou, assim, tipo, essa ideia, porque eu gostava muito de jogar Guitar Hero, eu acho que
Acho que o prazer de jogar Guitar Hero no controle é diferente do prazer de jogar Guitar Hero na guitarra, tá ligado? Sim. E ainda que eu acho muito divertido jogar Guitar Hero na guitarra, eu sinto um pouco de falta de Guitar Hero no controle, tá ligado? Então quando você começou a falar desse jogo, eu falei, porra, é tipo um story mode de Guitar Hero, isso é maneiro. Mas eu achei legal justamente como ele se diferencia. Essa ideia de, tipo, de você meio que estar compondo e treinando a música, pô, muito interessante. Achei muito maneiro, cara. Eu vou botar na minha lista. Não, eu cara, acho que... Falei, desculpa, né? Não, eu super recomendo, assim. Acho que é uma experiência bem legal. E o que é legal é a forma como eles amarram a narrativa com as canções, né? Tipo, você vai ver que o tom das músicas, a pegada, tem a ver com o que tá rolando ali na história, sabe? Tipo, tem um momento do jogo, por exemplo, em que... Eles estão numa situação meio bad, assim, aí eles meio que param, eles estão... Tipo, o jogo todo é uma road trip, né? Eles estão indo de um ponto dos Estados Unidos até onde vai rolar o evento onde eles vão se apresentar. E aí, no meio dessa jornada, várias coisas acontecem, né? Que eu não vou contar aqui. Mas aí tem um momento que tá rolando, tipo, uma badzinha, assim, entre os personagens, e eles, tipo, param a van deles e sentam em volta de uma fogueira. E aí, tipo, como eles são músicos e tal, eles vivem a música, e essa jornada deles ali é sobre estar vivendo a música que eles fazem, eles começam a compor ali. E você vê que a música que eles começam a tocar é uma música que tem super a ver com o momento do protagonista e o momento que eles estão vivendo ali, por conta do momento que o protagonista tá passando naquele capítulo, sabe? Então, eu acho que ele amarra muito bem a gameplay, a execução da gameplay com a narrativa, assim. Acho que ele tropeça em alguns momentos fazendo isso também. Não, não vou dizer que ele é uma experiência perfeita. Mas, no geral, eu acho que ele entrega muito bem. E cara, eu acho bem legal. Assim, é um jogo que não é muito caro. É, principalmente no PC, na Steam. Eu acho que ele tava 20 e poucos reais, eu acho. Uma coisa assim. Então, acho que é uma experiência legal pra quem curte. E é rapidinho, né? Eu tô numa fase que eu gosto de jogos curtos, assim. Então, eu valorizo muito, nossa senhora. Porra. Ainda mais depois do Elden Ring. É, então, tipo, eu nem zerei, eu tô com 130 horas do Elden Ring e ainda não zerei. Então, é tipo, valorizo muito jogos curtinhos. Mas tudo isso que vocês falaram, o que o Ricardo complementou, né, e tu tava falando do jogo, eu achei legal. E essa ideia, né, de contar a história através da música e... meio que compondo a história de certa forma, né? Pelo menos um pedaço da memória compondo ali junto com a banda. Eu achei uma coisa muito interessante. E além disso, esse lance de ser dois botões, eu ando vendo mais desenvolvedores independentes experimentando com a forma que tu pode jogar um jogo rítmico, né? Então tem esse aí, a Musical Story, que tu comentou. Tem um que eu gosto muito da demo, cara, da demonstração. Eu não sei se algum de vocês dois já viu Kill la Kill, Tengen Toppa Gurren Lagann. Não sei se vocês já ouviram falar. Eu já ouvi, mas eu não sei, sei lá, não sei do que se trata, tá ligado? Mas... É um anime. O Gurren Lagann especial eu gosto muito, mas tem esse jogo chamado Unbeatable, que ele teve um Kickstarter muito bem sucedido, que é também um lance de dois botões. No caso específico do... Eu nem lembro se é dois botões ou se é... Não, eu acho que é dois botões agora. Mas no caso específico do Unbeatable, ele é um pouco mais, tipo... Tá a música tocando, tu tá dando um monte de porrada em monstros que não te deixam... Monstros não, criaturas que não te deixam tocar música porque tu vive num mundo onde música é crime. E você vai cometer crimes. É uma garota de cabelo rosa, assim, com uma estética meio anime e os animes da Trigger, né? Do pessoal do Tengen Toppa Gurren Lagann. Mas o que eu achei, o link dos dois jogos aqui é a mesma coisa. São, tipo, dois botões pra tu jogar um jogo rítmico. Tem um jogo rítmico que eu joguei recentemente que também achei fantástico. De qual jogo tu tá falando? Desse Unbeatable e como o Musical Story e eles fazem esses métodos novos pra tu jogar um jogo de ritmo, né? E tem um outro que eu joguei também que é o Rhythm Doctor, que até o Ricardo brincou que eu adoro o jogo que vai pro desktop. Mas também é a mesma coisa, que é um jogo que joga com um botão só, né? Então eu acho legal, tipo... Que ele pega esse negócio de contar essa história, tipo, dessa banda, né? Aí até esse lance de tu tá junto deles compondo e a forma que eles transferem isso, transmitem isso pro controle em si, de tu ver o cara, tipo, treinando, né? Tipo, compondo e tentando acertar ali quando, os riffs da guitarra, sei lá, ou coisas do tipo. E é legal porque, tipo assim, a gente cita o Guitar Hero porque é uma referência evidente, assim, mas são jogos que seguem caminhos completamente diferentes, né? O Guitar Hero, a gameplay dele é muito sobre sua habilidade, né? Sobre você... São muitos botões e você tem que apertar todos eles ali. E
você tem que ser rápido, né, e tal, e o... tem que ter o ritmo e tem que ter a habilidade e a velocidade ali de apertar as paradas. É diferente, né? No, uhum. no compromisso do A Musical Story e até desse game que você citou, é muito mais com você conseguir acompanhar a trama ali e sentir que o que você tá fazendo caminha lado a lado com a história que você tá consumindo ali, sabe? Uhum. E que você tá, de certa forma, construindo, né? Você sente que você tá ajudando a construir a história conforme você vai acertando os acordes, acertando as sequências e tal. Isso é bem, bem maneiro. E uma outra coisa que eu acho legal, só pra dar uma finalizada, que eu acho que a gente falou bastante sobre o game, é que ele, você não toca apenas um instrumento. Por mais que o Gabriel seja o protagonista e a história tem um foco nele, você também toca a bateria, você também toca o baixo, você também toca o sintetizador, sabe? E como eu falei, toca, também tem a voz, né? Que rola depois de um momento da história. Então, é legal porque você começa a pegar o esquema da guitarra e aí entra o baixo, e aí ele tem uma cadência diferente, ele tem uma sonoridade diferente, sabe? E aí isso faz com que o jogo não fique repetitivo e nem sempre no mesmo, na mesma linha, assim. Então, acho isso bem maneiro. Parece muito legal, eu pretendo jogar. Queria dizer aqui que eu peguei um código desse jogo pro Xbox e não joguei ainda. Lá no... Olha aí. Olha só. Ah, mas pretendo, porque parece muito legal mesmo a direção de arte. Tudo isso que tu falou só me deixou mais animado pra jogar ele, na verdade. Ah, então está... Ele saiu pra... Eu vou chutar porque pro Xbox eu sei que sim, mas eu tenho quase certeza que também pra PlayStation, porque o trailer que tava passando era pra PlayStation. Aí acho que até pra Switch, então acho que saiu pra todas as plataformas aí, pra quem tiver interesse, que tá ouvindo ou assistindo. A Musical Story. Tem mais alguma coisa pra falar dele, Dan? Eu tenho uma dúvida final. É, eu ia te perguntar. Manda. Dan Chetini? É assim que você fala? Pô, é sério, Ricardo? É, o Ricardo... Eu te conheço há quase 10 anos. Pô, mas esse nome você é não difícil, aprendeu a falar, não. Caraca, o nome é difícil. Pera aí, não fala não. Como... Não, ah, pô, eu ia pedir pro Lucas falar. Pô. Como é que é? Schettini. Skate? Eu sabia. Tá, você sabia? Sabia, pô. Caraca, pra mim é Chetini. O Lucas presta atenção quando eu falo com ele, pô. O CH é tipo um Q. É isso. Schettini. É isso? É, tipo isso. Pronto. Exatamente. Mas é um nome composto, Dan? Tipo. Teu nome é Dan ou é Daniel? É Daniel, cara. Ah, é Daniel. Muito bom. Vamos pro próximo jogo. É, antes de ir pro próximo jogo, eu quero agradecer o Segue o Up pelo primeiro sub aqui no canal. Muito obrigado. E sigam o Segue o Up. Bom, não sei, vocês fazem alguma live? O Segue o Up é bom. Vocês, cara, fazem uma a gente live? Não tá fazendo live, mas vem aí. Vem pô, aí. Pô, falei então pro Dan isso, tá? Sim. Falei, pô, vocês são carismáticos, cara. Vocês deviam fazer live. Também acho. O Dan e o... O Dão nunca vi fazendo live, mas o Dão conheço pessoalmente, então eu sei que ele é muito carismático. O Coelho, porra, ele parece apresentador do Caldeirão do Hulk, de tão à vontade que ele tá em frente à câmera. E a Márcia, cara, a Márcia, porra, todo mundo ama ela. Essa menina tá perdendo dinheiro de não fazer live, tá ligado? É, então, tipo assim, coloca os três juntos num canal, não tem como. Vai ser o canal de milhões. Já falei isso pro Dão. É verdade. Então tá aí. Recomendações de Ricardo Regis. Queria... Me perdi aqui, peraí. Então tá aí, recomendações de Ricardo Regis. Recomendação... Começa a recomendação errada quando é trabalhar com a internet, né? Mas todo mundo aqui trabalha, então ninguém pode julgar. Vamos pro próximo jogo. E o próximo jogo... Pô, é jogo velho. Mas jogo velho é bom também. Porque, é, né? Bom. Jogo não tem data de validade não, pessoal. E eu estou jogando no Rare Replay. Pô, queria... Pô, retrocompatibilidade do Xbox, top demais, mano. Muito bom. Tudo bem que no caso específico do Banjo e dos jogos da Rare, teve um esforço ainda maior com o Rare Replay, né? Mas muito bom retrocompatibilidade. E eu estou jogando o Banjo-Kazooie, a versão lançada no Xbox 360, né? Na Xbox Live Arcade. E pra quem não conhece Banjo-Kazooie... Pera aí, rapidinho. Eu queria que antes que você começasse, que quando tu falou que ia trazer esse jogo, eu fiquei com uma questão martelando na minha cabeça. Eu queria saber se eu podia trazer. Será que pode? Pode, vai. Fala aí. Não, porque você falou que tá jogando Banjo, né? Aí eu queria saber por quê. Eu fiquei com vontade, amigo. Tem...
Tem alguma... Eu preciso ter uma razão pra querer jogar um videogame? Tanta coisa ainda pra jogar e tal. Pô, mas deu vontade de jogar o Banjo. Eu tava numa vibe de joguinho de plataforma. E aí... Ah, eu vou jogar Banjo. Aí eu comecei... Pô, é que esse jogo eu zerei faz muito tempo. Na verdade, eu acho que cheguei, tipo, na última área. Na época nem zerei. E quando eu era mais novo, eu também nunca cheguei a zerar mesmo. Então, tipo assim, acho que tipo o último chefe nunca passei. E aí eu estou jogando novamente no Shiboquinha, no Series S. E, pô, esse jogo envelheceu muito bem, mano. Pra quem não sabe, Banjo-Kazooie é um jogo de plataforma 3D da Rare, lançado originalmente no Nintendo 64. Você controla um urso e um passarinho. O passarinho fica dentro de uma mochila, que é a Kazooie. E o Banjo... É o urso, né? O Banjo é uma franquia relativamente conhecida, o personagem tá no Smash, mas é também uma franquia, né, tá em hiato aí, né, digamos, tá há um bom tempo sem lançar nada. E o último jogo da franquia é polêmico, né, que é o Nuts and Bolts. Eu gosto muito, mas é polêmico por razões que eu acho compreensíveis, assim, né. Aqui a galera esperava um jogo Não, é bom, mas a galera esperava um jogo de plataforma e recebeu, tipo, Lego. Então dá pra entender por que tem gente que ficou meio puta. É um bom exemplo. Então eu estou jogando Banjo-Kazooie. E cara, eu sinceramente tô surpreso com quão bem ele envelheceu. Porque ele é esse jogo onde tu tem que meio tu tem esse mundo... É um mundo, tipo, começa na Spiral Mountain. Pô, bota, né? O jogo aí na então, tela. Eu acho que não. Porque eu vou queria ter que... ver, eu nunca joguei esse jogo, sabia, Lucas? Ah, não sabia, amigo. É bem legal, assim. Nunca joguei. Obviamente. Porque ele era de 64, não era? Sim, era de 64. Eu não tive 64. Então eu por isso que você perguntou por que o Lucas tá jogando. Tá? Se você tivesse jogado, você saberia a resposta. Obrigado, Dan. Mas, ó. Pô, é um jogo que eu olho assim, pô, não tem nada a ver com o visual, não tem nada a ver com isso. Acho até bonitinho até hoje, olha lá. É carismático. É tipo o Crash, que até hoje eu vejo o Crash sem ser o remake. E eu falo, cara, é um jogo pra época, ainda mais pra época que saiu, né? Que era esse 3D meio rústico. Uhum. Pô, é um jogo muito bonito. Mas, sei lá, nunca vi nada dele que eu falo, nossa, pô, vou jogar, hein? Pior que eu acho que faz sentido, eu sinto, tipo assim... É porque, especialmente hoje, né, com tanto jogo de plataforma que já saiu, tu vê ele e pensa, ah, é mais um jogo de plataforma. Eu acho que é um... Tipo, à primeira vista, eu acho que é um pensamento válido. Você nunca jogou, né? Mas eu acho que o que tu joga, o que tu sente pra mim quando tu joga, é, primeiro, quão legal os mundos que tu vai são pela forma que o jogo constantemente te apresenta desafios e faz, ó, lembra que tu podia usar... Tinha esse desafio que foi feito dessa forma antes, com essa habilidade? Agora tá feito dessa forma completamente diferente, mas tão legal quanto, né? E obviamente tem o charme dos diálogos da Rare, porque beleza, a Rare era essa empresa da Nintendo, fazia esses jogos infantis, mas ao mesmo tempo não tão infantis, né? Tem um humor muito ácido ali, né? Tem muito sarcasmo, tem muita... Tipo, ah, tá, tem a Gruntilda, né? Que é a grande vilã, que ela rapta tua irmã, porque ela quer usar a energia vital dela pra ficar bonitona, assim, né? E tu encontra a irmã dela várias vezes, a irmã da Gruntilda, que ela vai te contando vários segredos que tu, lá na frente, tu usa num jogo de quiz, né? E aí, tipo, os segredos, tu para pra ler o diálogo, que supostamente é um infantil, é tipo... Ah, um dos segredos da Gruntilda é que ela faz um striptease no bar em que ela vai e tal, tal, tal. E tu fica tipo assim... Hã? Oi? Como assim? Então, tipo... Tem esse humor da Harry que eu acho que é uma coisa muito característica do estúdio, que se mantém até hoje nos jogos mais recentes, até em algo como Sea of Thieves, né? Que tu vê certa acidez em diálogos e coisa assim, que eu acho que é uma coisa muito própria. Mas de verdade, eu acho que se tu começa a jogar, talvez não no primeiro nível, porque o primeiro nível é muito básico, mas conforme tu vai liberando as habilidades, e aí o jogo é dividido assim, né? Tu tem esse overworld, que é meio que o castelo da Gruntilda, que tu explora, né? E tu vai liberando várias áreas. E deixa eu só mutar o Telegram, gente, bem rapidinho. Só pra não ficar... Deu. Tu vai explorando várias áreas. Pô, recebi uma notícia boa. Depois eu contei mais. Foi mal. Aí eu sabe? Tipo, desnorteei aqui. Então tu vai... Tipo, conforme tu vai explorando o castelo da Gruntilda... Tu libera áreas, né? Áreas do próprio castelo que tu pode explorar, mas tu também, tipo, completa quadros com os pedacinhos de quebra-cabeça dourados, que são os mundos que tu vai entrar. Então tem o mundo Overworld, que é esse é tipo um grande... Tem uma cabeça gigante dela na montanha que tu entra e é bem grandão, tem vários lugares que tu pode descobrir. E aí tu vai
quando tu completa o quadro com os pedaços de quebra-cabeça, diferente de algo como Super Mario 64, que me corrija se eu estiver errado, mas tu entra dentro do quadro pra entrar no mundo, né? Nesse caso, não. Tu desbloqueia uma parte desse castelo, desse calabouço, que aí tu vai poder entrar no mundo que tu desbloqueou. Então tem um mundo na neve, tem um mundo no deserto, né? Tem mundos, tipo... É, meio esse que... jogo é pós Mario 64 ou antes? Pós isso, obrigado. Pós. É, eu tô perguntando isso porque eu acho que essa informação é importante, porque essa era uma época também que os desenvolvedores estavam começando a entender também como fazer um jogo de plataforma 3D, né? E o Mario 64, ele foi meio que esse benchmark, digamos assim, né? De tipo, de mais ou menos... O Mario 64 é quase a bíblia dos jogos de plataforma dos anos 90, assim, né? Mas o Banjo-Kazooie, ele tem uma entrevista do Greg Mayles, né? Que era o desenvolvedor do Banjo-Kazooie, que ele fala que o Banjo começou a ser desenvolvido para ser um jogo de plataforma tipo 2.5D. Tipo isso, assim. E aí eles foram mudando, porque o Nintendo 64, né, tava começando a dar muito certo com jogos em 3D, já tinha saído o GoldenEye, já tinha saído o Mario 64, então eles sentiram que o Banjo-Kazooie precisava acompanhar aquilo ali. E aí já tinha saído o Mario 64, já tinha brilhado, já tinha saído Donkey Kong, que não era, na minha opinião, não é um ótimo 3D do Nintendo 64, mas que tinha muito do que tem no Banjo, que é a coisa dos colecionáveis, né? Então, eu acho que ele... O Prandas, o Cláudio Prandoni, grande Prandas, um beijo pra ele, inclusive, sempre manda um beijo. Maravilhoso, maravilhoso. Ele é maravilhoso. Ele gravou com a gente um episódio lá no Up, que eu não vou me lembrar qual é o episódio, mas que ele falou que... Uma coisa que eu acho muito interessante, que, tipo, o Banjo, parece que ele esperou tempo suficiente pra beber tudo que o Mario 64 fez de bom... E os outros jogos de 3D de plataforma da época fizeram de bom, e ele foi bem maduro e executou a fórmula que na época era a fórmula de ouro de uma maneira muito boa, sabe? Uhum. Ele não tem tantos colecionáveis quanto Donkey Kong, que eu acho exagerado, e ele é menos experimental do que o Mario é em alguns momentos, assim, sabe? Tipo, ele é mais certo de si, eu acho, assim. E eu ainda acho o Mario 64 melhor, mas mas eu acho essa observação do Prandas bem pertinente, assim, sabe? Uhum. É, eu acabei passando por cima aqui, falando pra caralho. Não, amigo, fica à vontade, fica à vontade. O que tu falou, inclusive, foi muito bom, porque eu gostei muito do que tu falou, ele é muito certo de si, foi isso que tu usou, né? E eu acho que isso fica muito claro conforme tu joga, porque eu acho que o ritmo desse jogo é muito gostoso, mano. A forma como ele vai conectando, tipo, ok, tu liberou mais uma parte no calabouço da Gruntilda que vai conectar pra um mundo novo que tu pode liberar, mas pode explorar essa outra parte. Aí tu entra nesse mundo novo, sei lá, o mundo dos piratas ou o mundo de tal coisa. E aí tu libera uma habilidade nova que tu já clica, eu posso fazer aquilo lá. E tudo encaixa de uma forma muito boa. E os mundos, o level design deles, tipo, como ele te guia pra... tenta fazer isso aqui. Tenta fazer isso aqui pra ver se não vai conseguir uma nota ou alguma coisa, sabe? Eu acho que tudo que ele faz muito bem, sabe? Eu acho que a música, como ele usa a música, tipo, é muito legal como ele tem o tema principal e todo o tema, tipo, tá tocando o tema principal do Banjo. Aí tu entra na área do mundo do deserto, muda pra uma música meio deserto. Tu entra pra... Tipo, muda, é o mesmo tema, mas adaptado, sabe? Então, tipo, são muitas coisas que eu acho que ele acerta. E, pô, e o que tá me pegando de surpresa... É porque, obviamente, ele é um pouco mais truncado do que os melhores jogos de plataforma modernos, né? Então, tipo, citando alguns exemplos que eu gosto. Eu vou citar um exemplo, tipo, indie, né? Pra não comparar, sei lá, com algo como Super Mario Odyssey, que daí é avacalhar, né? Mas, tipo, a Hatch in Time. Eu acho que os controles de Hatch in Time são consideravelmente melhores do que o do Banjo-Kazooie. Tudo bem que ele tem certas coisas, uma proposta um pouco diferente, né? Mas ele ainda é um jogo de plataforma 3D, né? Em questão de câmera e controles. Então... Se tu pega os jogos bons de plataforma 3D atualmente, isso, eu acho que focando na parte de controle e câmera mesmo, sabe? Controle e câmeras mesmo, tu sente que tem umas coisas que incomodam ali. O Caius trouxe uma observação que a versão do Xbox Live Arcade melhorou bem os controles com o signo analógico, o que é verdade também, mas eu sinto que tu ainda sente um pouco do peso, talvez, de ser um pouco truncado, por causa da época, até porque, né, eles estavam aprendendo muita coisa sobre 3D ainda. Mas ainda é muito... E eu acho engraçado o passou. Especialmente quando tá voando. Voando, tu tem que fazer coisas mais precisas com o personagem voando. Ou nadando também. Na água também. É, exatamente, na água também. Mas ao mesmo tempo, cara,
é muito bom. Esse jogo é muito gostoso de jogar. Pegar todos os colecionáveis. E eu não. Eu joguei pouco do Banjo-Toy. Ah, eu não sei se pronuncia assim, é Toy ou Tui. Ah. Tui. E ele... Eu chamo de Tui. Tui, obrigado. Deve ser Tui mesmo. Ah, eu sinto que ele perde, do que eu lembro, né? Faz muito tempo que eu não joguei também. Mas eu sinto que ele, por exemplo, apesar de ser muito bom ainda, ele perde mais a mão com os colecionáveis. Ele tem, tipo, too much às vezes. E eu sinto que o Kazooie, em contrapartida, ele é muito certeiro na quantidade de colecionáveis que tu tem. Tanto que tu, tipo... Eu, pelo menos, me sinto muito incentivado a pegar tudo que tem em cada cenário. Eu quero pegar tudo, tá ligado? Eu quero achar tudo. E porque eu sinto também que é isso. Por ele não ter uma quantidade exagerada, todos os desafios que tu faz pra pegar são meio que significativos. São desafios legais. Mesmo os mais básicos ainda são legais, sabe? Então, às vezes, sei lá, pode ter um quebra-cabeça que tem que subir em cima de um copo e soletrar Banjo-Kazooie enquanto tem um fantasma atrás de ti. Ou pode ter um que tu tem que, tipo, ir voando e passar... em vários, tipo, círculos num tempo limite. Tu vê que os dois são, de certa forma, um pouco básicos, mas são diferentes entre si. E é uma coisa que meio que tu encontra no mesmo nível. Então eles são diferentes entre si pra tu não cansar de um desafio pro outro, sabe? Então meio que, tipo, tu sempre quer descobrir tudo, porque tu sempre vai descobrir alguma coisa legalzinha ali, né? Relacionado ao colecionável em si. Então, tipo, eu acho que ele acerta e... É que é tudo muito gostoso. Até os personagens que tu conhece, sabe? De novo, aquela acidez da Rare, aquele jeito que a Rare faz as coisas. Eu sinto que todos eles são muito charmosinhos, assim, né? Pô, o Kazooie é maravilhoso. É muito bom. Sei que é impossível. Eu sei que é impossível porque a gente não tem jeito. A gente, ainda mais um jogo que provavelmente foi parte da tua infância, a gente cria memórias afetivas. Mas você sinceramente acha, pra galera que tá ouvindo, tu fala, cara, nunca joguei. Vale a pena. Vale a pena conhecer, pô, considerando, vale. Considerando as evoluções do gênero, tanto de acho outros que sim, jogos. Sinceramente, que a gente tem... amigo. Uhum. É porque posso é... responder também? Pode, posso responder claro. Também. Pô, o Lucas deu o exemplo do A Hat in Time, por exemplo, que é um jogo independente e bem mais recente, assim, né? Tipo, pô, de 98. É 98 o Kazooie, não é? Ah, putz, eu não vou lembrar Kazooie. A data, amigo. Pô, eu não faço ideia. Eu acho que é 98. Não sei, talvez eu esteja equivocado. Fala. Mas acho que é por aí. Pra cá, pra Hat in Time, que eu acho que tem o quê? Uns 4 anos? Sei lá, por aí? Deve ser 2018, 17? Não sei. É 98, acertou. Acertou. Perdão, Hat in Time, eu não sei. Ah, não, o Hat in Time deve ser por aí mesmo. Uns 4, 5 anos, eu acho. É, por aí. Pô, o Banjo-Kazooie, por mais que ele tenha essa... É que eu sei, eu entendo que tem uma galera que tem uma dificuldade muito grande em jogar jogos mais antigos, assim, né? Tipo... Você vê, tem uma galera que pega os gráficos, vê assim, ah, a jogabilidade tá muito truncada pra mim, assim. Mas pra quem não se incomoda em jogar um jogo de retrô, eu acho que vale muito a pena, porque ele... Por exemplo, comparando com a Hat in Time que eu falei, ou o próprio Yooka-Laylee que estão falando ali no... Nossa, o Yooka-Laylee é ruim, porra, Yooka-Laylee é decepcionante. Desculpa, eu não gosto, continua. Eu também não sou muito fã, e eu acho que, tipo, o Banjo, ele é coeso, velho. Tipo, ele não tem... uma queda, tipo a Hat in Time, por exemplo, a primeira fase é excelente, a segunda é muito legal, mas depois ele começa, sabe, parece que eles não sabiam muito pra onde levar, não souberam desenvolver tantas ideias dos outros mapas, sabe, enquanto o Banjo, ele surpreende a todo momento, sabe, tipo, todas as fases são muito particulares, são muito únicas, e isso é muito da coisa do, que lembra muito Mario, né, tipo, lembra Donkey Kong, aqueles jogos de plataforma da época, que eu acho que ele bebeu muito, e executou muito bem, sabe? E alguém falou ali no chat, foi o Caiusto, que os mapas são muito tamanho certinho, enquanto no Tui eles perdem um pouco a mão. Eu concordo plenamente. Eu acho que os mapas do Banjo-Kazooie são... Como, eu vou repetir a palavra. Eles são coesos, assim. Tipo, uhum. Eles têm um tamanho certo, a quantidade de desafio certo, a quantidade de colecionável certo. Eu acho que ele é um excelente jogo de plataforma até hoje, assim, cara. Tipo... Desculpa, mais uma vez, Lucas, eu passei por... Não, amigo, fica à vontade. Não precisa pedir desculpa e fica à vontade. Eu concordo com tudo que tu falou. Então, tipo assim, dando um exemplo que talvez seja mais familiar pra ti, Ricardo, tu recomendaria, com mods talvez, mas sei lá, o Fallout 1 e 2 pra quem curte RPG? Então, com certeza, até porque tem coisas que esses jogos fazem que jogos modernos não fazem. Eu acho que aí tem uma diferença, mas dois. Isso ao mesmo tempo é o motivo com que eu recomendo... E o motivo com que eu falo, cara, joga, mas com o pé atrás, do tipo, eu gosto muito desse design, mas é um design que caiu em desuso, pro bem ou pro mal, sacou? Uhum. Eu ainda gosto muito, acho que funciona maravilhosamente bem.
É tipo quando eu recomendo The Witcher 1, que eu fico assim, mano, eu gosto muito de The Witcher 1, mas tem que entender o que que ele tava tentando fazer. Ele não é Sim. The Witcher 3, ele não é um jogo que tá tentando ser um jogo de ação. Ele é meio que um. Ele tá tentando fazer um meio termo entre Diablo e Baldur's Gate, tá ligado? Sim. Um combate. Enfim, você entendeu o que eu tô querendo Ah, dizer. não entendo. É. Então, onde. A questão minha aqui é. Vocês não acham que existe algo assim? Você entendeu o que eu tô querendo dizer? Puxando pro Fallout, pro The Witcher, por exemplo. Vocês não acham que existe esse atrito entre o novo e o velho nesse caso? Entendeu? Do tipo, pô, eu tô recomendando pra vocês, mas. Mas tem isso aqui, isso aqui, isso aqui, já não é mais assim. Não necessariamente que isso é ruim. Mas será que um público moderno vai gostar disso? Entende? Entendo, entendo. Não, eu acho que eu entendi o que tu quer dizer. E eu acho que, assim, no meu caso, e talvez. Imagino que no Dan também, com certeza tem um pouco de nostalgia ali. Mas, é por isso que eu digo, tipo, pô, faz. Eu acho que faz mais de 10, não sei. Perto de 10 anos que eu não jogava Bungie. Então, tipo assim, eu não lembrava de muita coisa. Tipo, tá quase sendo uma experiência nova, digamos assim, sabe? Tipo. E o que me pegou de surpresa é exatamente quão bem ele envelheceu. Ah, talvez por. Ah, o Caio tinha comentado que eles fizeram muitas mudanças na versão de Xbox Live Arcade, que é essa versão, para ser uma experiência um pouco mais moderna, né? Ah, mas ao mesmo tempo, simplesmente por ser. A palavra é muito boa, né? Por ser uma experiência muito coesa, por ser uma experiência muito segura de si. Então tu joga. Sim, se tu for jogar, tem a noção, tem a consciência que. Tem problemas de câmera que muitos jogos de plataforma 3D não tem mais tanto, né? Não é mais tão acentuado. Tem problemas no controle, especialmente nas partes de voar ou de nadar, que é bem truncado. O próprio movimento do Banjo, eu sinto que ele é um pouco mais truncado do que alguns jogos, de vários jogos de plataforma modernos. Ao mesmo tempo, ele ainda é excelente porque eu sinto que o level design, a forma que os mundos são construídos, as habilidades em si, elas são muito legais, são muito divertidas de tu explorar. E exatamente por ele saber quando encerrar cada mundo não é uma parada que se torna cansativa, né? Então, eu acho que essa parte me pegou de surpresa, porque, de novo, eu não lembro de muita coisa, então tá sendo uma experiência quase nova. E, pô, é muito bom ainda, é muito bom mesmo. Tipo assim, por isso que eu falo, pô, eu recomendaria especialmente para quem tem um Xbox, né? Que é tipo. Que. Tudo bem que é muito fácil jogar algo como Banjo no emulador, mas pra quem tem Xbox é só tu ir lá e baixar, né? Ah, pelo Rare Replay Tá no ou Game Pass tá no também, Game tá? Pass, exatamente. Então, tipo assim, é ainda mais fácil, pega, baixa e joga. Então, especialmente para quem não tem nenhuma dessa, tipo, barreira de emulador, qualquer coisa, só chegar e jogar mesmo. Pô, recomendo muito, cara. Eu tô me divertindo demais. Eu acho que eu tô chegando no final, porque eu não lembro quando que é exatamente o final. Tô com mais 6 horas de jogo, quase 7. Tô na Mansão Assombrada. Não sei se o Dan lembra se é perto do final isso ou não. Aquela Mansão dos Monstros. Acho que é mais ou menos metade do jogo. Metade? Caramba, não lembrava que era tão grande também. Que bom! Se for, tipo, metade, que bom. Talvez um pouco mais pra frente. Não sei, você passou por muitos mundos? Eu não lembro. Passei por uns. Passei por vários mundos já. Confesso que eu não lembro, cara. Justo, Confesso que eu não justo. lembro. Então, é porque é isso. Tá sendo uma experiência legal, porque, tipo, eu lembro de muitas coisas vagamente. Mas, tipo, pô, tá sendo uma experiência muito nova, assim. É tipo, nossa, tem. Nossa, é verdade isso aqui. Ah, então. Eu acho que é isso. O que me pegou de surpresa mesmo é. Quão bem que ele envelheceu. Porque a nostalgia pega a gente, né? E, pô, realmente esse. Beleza, tem um pouco de nostalgia. Pô, começa a tocar Spiral Mountain e já me dá um. Nossa, música, né? E várias das trilhas do Grant Kirkhope. Só que realmente eu acho que envelheceu muito bem. Ele ainda é pros padrões do tipo de 2022, ele ainda é um jogo de plataforma 3D excelente, eu acredito, assim. Com suas Eu ressalvas, tenho. tenho noção, né, das limitações da época, mas eu ainda acho que ele é um jogo excelente, né? O meu sentimento com o Banjo é engraçado porque eu joguei o Banjo tarde. Tipo assim, eu tive meu 64 tarde, e o meu 64 foi o meu videogame por muito tempo, assim, tipo, o Play 2 estava saindo e o 64 ainda era o meu videogame, assim. Então, eu fui jogar o Banjo e Kazooie bem tarde, porque, né, as fitas eram caras, não sei o que, aquela coisa toda. E mesmo assim ele acabou me marcando, assim. Então, tem o fator nostalgia, claro. Mas eu joguei ele tarde também, assim, então eu já tinha experimentado outras coisas quando eu joguei o Banjo, sabe? Por exemplo, eu já tinha jogado GameCube, sabe? Jogos do GameCube, não o meu GameCube, mas de amigos, assim. Então,
E ainda assim ele me marcou muito, e até hoje ele é para mim uma referência de jogo de plataforma. E eu acho engraçado essa coisa do efeito do tempo, do envelhecimento dos jogos e tal, e da nostalgia, né? Por exemplo, um jogo que eu acho que envelheceu muito mal é o Crash, sabe? Os primeiros, principalmente o Acho, primeiro. amigo, mas tendo saído os remakes, a galera gostou tanto. Cara, mas você lembra como é? Tipo, você tá na beirada do negócio e cair porque É isso, é bem. No, é mal, no... porque é mal feito, Eu acho que no sabe? 1, especialmente, eu senti muito isso quando eu joguei. Eu até fiz um vídeo disso, lembra, Ricardo? É. Pô, eu lembro que no 1 tinha umas partes que eu ficava muito puto, cara. Eu ficava muito puto no remake. Mas, desculpa, mas só pra complementar essa parte da fonte de cair, que eu lembro que eu ficava muito frustrado também. Apesar de eu ainda gostar muito do Crash. Não, tem até entrevistas dos caras, né, falando como eles desenvolveram o primeiro Crash, que eles faziam uma imagem parada primeiro e depois eles começavam a... Cara, tipo, o primeiro Crash, ele é um jogo mal feito, gente. Desculpa, assim. É polêmico e tal, mas ele é um jogo mal feito, sabe? Ele envelheceu muito mal, mesmo sendo remasterizado. Ele continua sendo um jogo mal feito. O 2 é outra parada. Você vê que o nível sobe muito, sabe? Tipo, e esse 4 recente saiu agora, é sensacional. Porra, é Tipo, incrível. muito bom, sabe? Mas assim, ele esse é um jogo que eu, tipo, se tem o fator nostalgia, tem a coisa do sentimento ali, mas é muito difícil recomendar, sabe? Tipo, jogue o primeiro pra uma pessoa que nunca jogou, sabe? Tipo, jogar o primeiro Crash é desafiador, cara. Agora, o Banjo, ele, como o Lucas falou, tem a questão das diferenças, né? De você pegar um jogo de plataforma recente e comparar assim. Mas eu acho que ele envelheceu muito bem. O level design dele é muito bem feito. Ele é todo muito bem feito, cara. Ele é É, todo eu muito bem feito. concordo plenamente. E fica aqui o nosso sonho de um Banjo remake um dia acontecer, né? Um pacotão com o primeiro e o segundo Banjo. É, né? Eu Por que ainda não acredito, rolou tá? ainda? Eu ainda acredito. Pô, na engine do Sea of Thieves ia ficar foda, Pô, ia Lucas. ficar O Sea of pica. Thieves é tão lindo. É, não, realmente. A engine do Sea of Thieves, no caso, é Unreal, né? Mas eu imagino que É a. Unreal? É não Unreal, é Unreal Engine. Ah, eles devem ter dado, tipo, obviamente cada estúdio modifica um pouco o Unreal por si. É, né? Modifica Então. aquela água lá, Pô, né? aquela água, nossa, mano. Toda vez que eu jogo dá vontade. Ô, Nossa, já deu amigo, tu sabia saudade, que eles velho. estão lançando. Desculpa mudar o assunto aqui rapidinho, não Não, sei se o claro. Dan é fã de Sea of Thieves, mas só pra dar um. Eles estão lançando uma. Eles mudaram um pouco o sistema de Sea of Thieves de atualização, eles estão lançando uma parada chamada Adventure, tipo uma aventura todo mês. É tipo uma Telltale. Todo mês sai Da uma, só que é temporário, né? Então fica tipo 2, 3 semanas hora. no ar e depois some. Então é tipo uma história que eles estão contando, que vai ficar o ano Legal. inteiro sendo contado e no final vai chegar uma grande Era conclusão. contar, né? Então baixa aí pra gente jogar, pô. Eu joguei a primeira e uma parte da segunda, é muito legal. Inclusive, saudade do Sea of Thieves, eu adoro esse jogo, velho. Jogar É tão contigo é um pouco relaxante caótico, quando né, eu amigo? escuto, hein? Queria dizer que eu Essa joguei com o é Bent, eu joguei com o Bent, mano. Eu joguei 2 vezes com ele. E aí finalmente consegui matar um Kraken, porque tu não tava na tripulação. a graça. Cara, mas o Bent é caótico pra caralho também, Pô, mas cara. ele joga Pô, certinho, amigo. Ele joga certinho. caralho. Que isso? Que pariu, eu troco ideia com ele lá no. Acho que eu devo conhecer ele também. Como é que eles chamam na internet, ô Luca? Não, É Bento. É Bento? Bento Beta. Bento Ah, Beta. o É. Pipo. Gente finíssima. Eu conheço ele antes dele criar conteúdo na internet. Você também, Lucas? Você conheceu? Eu conheci de um. Bom, mas tu conheceu um pouco antes, mas. Foi na internet contigo também, no. É Ou direto, no. a gente troca ideia. Ele é gente fina pra caramba, moleque, gente fina pra caramba. Mas ele é caótico pra Ah, caralho, porra. ele é completamente, cara. Os áudios dele no WhatsApp são Ele é inacreditáveis. muito caótico. É muito bom. Mas, então é isso que eu sonho de um Banjo remake. Eu ainda acredito que vai acontecer. Eu tava falando com o Dan antes da gente entrar ao vivo. Não é possível que eles liberaram o Banjo pro Smash. E não vai ter um remake pra aproveitar o. Bom, hype já passou, né? Vamos aproveitar aí. Então eu acredito. Dan, tem mais alguma coisa que você queria falar de Banjo? Não. Não? Tá bom. Acho que Ricardo, não. Acho que não. tem mais Só alguma. recomendar para que joguem, porque é muito bom. Joga. E Ricardo, joga, cara. Você vai Pô, gostar, cara. amigo, eu vou ser bem sincero, eu sigo com zero vontade. Não, não quero saber. Joga, cara. Vai ser legal, você vai gostar, O cara. remake aí, vamos aguardar o remake. Vamos aguardar o remake. Vai Justo, ter, justo. não vai ter, cara. Vai ter, Joga. vai ter, vai ter. Acredite Acredita, nos Dan. seus sonhos, amigo. Acredita, Dan. Acredita, vai ter. Caraca. Tá bom, tá bom. Então tá aí. Tá aí. Banjo, é agora a gente vai pro último jogo aí da. Quase falei da noite, mas da tarde. Que é um jogo que está em acesso antecipado, que o Ricardo está fazendo janela, ele comentou brevemente, mas ele também está fazendo janela desse Verdade. jogo. Que é o War Tales, que para quem não lembra, esse jogo foi desenvolvido. Peraí, que esse estúdio fez um jogo bem conhecido.
É? Aham, peraí, deixa eu só ver o nome do... do... Isso é novo pra mim, não sabia dessa Bom, informação. Assim, ele tem... É um jogo... É aqueles jogos nichados, mas que o nicho é bem grande, tá ligado? Que, tipo, fez muito sucesso. Que o jogo, deixa eu lembrar o nome, peraí, é o Northgard, que é um RTS nórdico. Esse jogo fez muito sucesso no Steam. Aí agora eles estão fazendo esse jogo chamado War Tales, que é tipo, você controla um grupo de mercenários numa terra que está em guerra e tem elementos de roguelike RPG? É mais ou menos isso? Isso, é porque tipo, eu não sei se eu diria que ele tem elemento de roguelike. Eu posso estar falando besteira, eu posso ter lido por cima e ter entendido errado, né? É porque, tipo, eu não descreveria ele dessa maneira. Porque quando você fala isso, já saiu 40 pessoas no chat. É. Cara, olha só, vamos lá. É, primeiro, antes de tudo. Pô, deixa eu passar o carro. Tá tocando uma puta sirene aqui, peraí. É, aqui tá uma furadeira do lado, começou. É porque já vai passar, só um instante. Tranquilo. É muito barulho. Tá, vamos lá. War Tales. Antes de mais nada... Como o Lucas falou, eu vou estar produzindo um Janela Indie direitinho, explicando mais profundamente algumas das mecânicas. Eu joguei 7 horas dele essa semana. E aí, o que que pega? É um jogo bastante lento. É um jogo cuja progressão é bem devagar. E eu vou explicar o porquê. Então, 7 horas ainda é pouco, sabe, para esse jogo. Eu tava imaginando que a gente ia gravar na sexta, né? Então hoje eu ia passar o dia inteiro jogando, tipo, umas 13 horas, sei lá, pra começar a escrever ele e editar no final de semana. Mas aí a gente gravou hoje. Então onde eu tô querendo chegar é, tipo assim, eu vou dar uma ideia aqui pra vocês do que é o jogo, do que eu tô curtindo, saca? Mas eu vou deixar o convite pra, em breve, esse vídeo deve estar saindo lá no canal do Nautilus no YouTube, youtube.com/NautilusLink, procura lá. E, pô, cara, vai ver, porque é um jogo muito interessante. Eu vou vender o sonho aqui, tá, Lucas? Antes de mais nada. A ideia do War Tales é o seguinte, cara. Pra quem não entende os termos que eu usar aqui, eu vou explicar. Me dá um tempinho. Ele é, basicamente, cara, um... Mountain Blade com XCOM. Ah, Ricardo, o que que isso significa? Qual que é a ideia do Mountain Blade, né? A ideia do Mountain Blade... agora com essa pergunta. Você não sabe, nunca jogou Mountain Blade, não, amigo? Não, eu conheço, mas é que essa mistura aí é exótica. É, então, mano, é muito interessante, porque no meio dessa mistura tem outros ingredientes. É uma mistura muito louca esse jogo. E tipo assim, ainda que eu não acredite que... Ele tá em Early Access, né? Ainda que eu não acredite que ele, no estado que está hoje... chegue perto de um ou de outro, sacou? De quão bom é um ou outro, o Mountain Blade ou o XCOM. Cara, tem muito potencial se os caras forem desenvolvendo a parada aqui, saca? O Mountain Blade, pra quem nunca jogou, o Mountain Blade é um jogo muito sistêmico, né? Então a ideia do Mountain Blade é que você começa nesse mundo medieval, você começa com uma tropinha bem pequena, com uma galerinha bem pequena, e conforme você vai avançando, tipo assim... Tu chega numa vila, aí, pô, tu vai na taverna tu consegue contratar alguém pro teu grupo. Aí na vila tem uma história, tem um rei querendo que assassine não sei quem. Então, tipo assim, ele tem esse mundo aberto, não tem uma storyline principal. Você, quando entra nesse mundo, você vai pra onde quiser, cara. O que que você quer fazer? Ah, eu quero ser... ladrão. Aí, pô, tu vai montar um grupo de ladrão, vai ficar queimando vila e tal, e tu vai seguir esse caminho. Ah, não, eu quero seguir um caminho do cavaleiro valoroso. Eu quero ser um rei, porque tu pode eventualmente conseguir uma tropa, formar uma tropa grande o suficiente pra invadir um castelo ou conseguir um pedaço de terra, e aí tu começa a fazer alianças com outros lords e tal. Então ele é muito um... Ele é muito um sandbox, né? O Mountain Blade é o sandbox clássico. E todas essas ideias, elas estão aqui, sacou? Só que ao redor de um jogo muito diferente. Enquanto que o Mountain Blade tá um pouco mais puxado ali pro, sei lá, pra um Total War... tá ligado? Em relação ao combate, tipo, tu controla um boneco único, mas tem que controlar outra tropa, eventualmente se transforma nisso, porque tu começa bem aos poucos, tu começa com uma galerinha, com um grupinho de quatro cabeças e tal.
Esse jogo aqui, ele puxa mais pro lado do XCOM barra CRPGs clássicos. Porque, ainda que ele não tenha uma questline principal, então como que esse jogo começa, basicamente? E essa é uma boa ideia, isso é interessante deles. Porque um elemento que é muito criticado, cara, em jogos de CRPG clássicos, é a ideia, eu tava conversando isso outro dia com o gamer de esquerda, né? A ideia de que quando você começa uma aventura, você tem que meio criar seu personagem. Só que, pô, tu não sabe o que tu quer. Será que eu quero ser mago? Será que eu quero investir em lábia? Eu não sei, eu não conheço o jogo. Como é que tu tá me pedindo pra tomar essa decisão sem eu sequer começar o jogo? Então esse é um elemento de game design que é muito criticado, que existe em CRPGs, porque é assim nos jogos de RPG de mesa, saca? Então, tipo assim, eles só traduzem essas ideias pra um RPG de computador, né? Mas não é a melhor ideia. Então você pega, por exemplo, sei lá, o Elden Ring, você escolhe meio que uma classe básica e você vai desenvolvendo seu personagem ao longo do jogo, o que na minha cabeça faz muito mais sentido, né? Porque tu vai entendendo mais o jogo, tu vai entendendo mais o que tu quer, que arma tu quer usar, e aí tu vai criando esse personagem. Faz muito mais sentido do que logo no início o jogo te pedir pra tomar uma decisão tão abrupta, assim. Esse jogo faz um negócio interessante, que é o seguinte. Você não começa com um personagem, você já começa com um grupo, com quatro personagens. E esses personagens, eles são escolhidos, e as vantagens e desvantagens classes deles são escolhidas de acordo com a história desse grupo. Então tu pode escolher, pô, o que que tu quer ser, né? E é aí onde entram os elementos meio roguelike, Lucas. Do tipo, essa run, entre aspas. Eu vou explicar o porquê entre aspas. O que que tu quer fazer nessa run? Ah, mano, eu quero fazer uma run de ladino. Aí, tu coloca lá na história. Porra, são ex-prisioneiros, eles fugiram de um reino. E aí, dependendo das escolhas, em vez de tu fazer escolhas com números, atributos e tal, tu escolhe a história dos bonecos. E dependendo da história que você escolher, o jogo vai te entregar um grupo específico. Achei interessante. Legal, cara. Obrigado, achei bem interessante. Sim. Isso me lembra um pouco um jogo chamado Solasta. Você jogou esse? Eu sei qual é, nunca joguei. É que o Solasta você também tem um grupo e você define o grupo, né? É interessante isso. É, e aí o que é legal nesse jogo é que, como eu falei, ele tem esses elementos de CRPG e aí você começa. Só que, por que que eu falei é um roguelike entre aspas? Porque o mapa é sempre igual. O mapa não é procedural, sacou? Não tem nada procedural. Tipo assim, tem um mapa, tem quests fixas, mas tem tropas andando por esse mapa, bandidos andando por esses mapas que eles andam de maneira meio aleatória, tá ligado? Sim. O que certamente vai mudar a tua aventura. Mas ainda que não tenha uma quest principal, ele tem várias quests secundárias que quando tu chegar em X lugar do mapa, é o mesmo lugar, a mesma quest, sacou? Sim. E aí o que é legal do jogo, cara, o que funciona nele pra mim é isso, é tipo assim, ele acaba sendo um jogo muito sistêmico, né? A gente tem falado disso em alguns periscópios aqui, né? Então o que eu quero dizer com isso, ele é esse jogo em que a história é criada a partir de sistemas, tá ligado? Pô, rouba um personagem e talvez ele contrate um mercenário pra te matar. Tome uma vila e talvez o dono da vila fuja pra vila seguinte e ele se organize pra vila vir te atacar pra ele tomar de volta o reino dele, sacou? E como é um jogo em Early Access, como eu falei, eu joguei só essas 7 horas, putz, eu não vi todos os sistemas, tá ligado? E essa é 100% a graça do jogo. Por isso que eu tô dando aqui uma ideia, sacou? Do que é a parada. Nessas minhas 7 horas, cara, tudo que eu joguei, a sensação é de estar jogando um CRPG em que você tem uma... Primeiro, passa uma sensação meio sem fim, pro bem ou pro mal, porque o mapa é muito grande, tá ligado? Mas sabe aquela sensação gostosa de você estar constantemente evoluindo seus personagens? Do tipo assim, tu vai... É um jogo bem difícil, né? Ele tem modo de dificuldade, é um jogo bem difícil. Combate, como eu falei, é a la XCOM. Não sei se tem muito o que dizer aqui. É bem o que você espera de um XCOM. Você se move, você pode se mover e atacar no mesmo turno. Você escolhe o grid e tal. Aí cada classe tem habilidades específicas. Buscar sempre um backstab é muito bom. Você, sempre que você puder, usar também o cenário a seu favor, para você se movimentar de maneira interessante.
Qual que é o rolê que tem aqui que é diferenciado? Os teus personagens, eles só tomam dano quando cai a barra inteira de armadura deles. E tipo assim, existe uma preocupação enquanto você explora. Eu falei que ele tem elementos de vários jogos. Não só ele tem esse elemento de XCOM e de Mountain Blade, como também de jogos de CRPG, na progressão e como o jogo avança, com mini quests, com como você vai evoluindo cada personagem, e cada vez você vai recrutando novos personagens. E aí, pô, tu vai crescendo teu grupo, e conforme vai crescendo teu grupo, tu vai podendo invadir lugares novos. Então, pô, de repente tu quer tomar uma vila, aí tu toma uma vila, aí tu começa a dar trabalhos pra eles. Então tu bota um boneco de pescador, um boneco de ferreiro. Ele pode lutar, mas ele tem também um trabalho. São coisas diferentes. Classe e trabalho, tá ligado? E aí tu começa a organizar a tua vilinha ali. Tu começa a organizar a tua parada e tu começa a criar um grupo maior de mercenários, tá ligado? Pra sair em missão e etc. Só que qual que é o rolê? Tu tem que caçar. Os personagens morrem de fome. Ainda mais quando você tem que viajar por esse mapa. Você tem que comprar comida, levar ração, etc. Então tem toda essa preocupação. Os personagens, eles se machucam. Então ele tem elementos de jogos de sobrevivência também aqui, sabe? Uhum. Então, você tem que, sempre que possível, acampar pra fazer a comida, alimentar todo mundo. Então, vocês conseguem entender por que que... Eu imagino que vocês vão conseguir entender por que que 7 horas é pouco. Porque... Ele parece muito complexo, tá... né? Muito, tipo, exatamente. As coisas, sabe? Que se entrelaçam, assim, pra... Pra tu avançar, não é só tu sair avançando. Tipo, pô, todo mundo comeu bem? Upei todo mundo? Como que tá a armadura da galera? Deixa eu ver se dá pra craftar alguma coisa aqui, sacou? Nova pra eles. Ao mesmo tempo, em que eu fico dividido, eu acho que a progressão é muito lenta. Sabe quando um jogo tu fala, caralho, passei 7 horas, parece que eu tô, tipo... Eu joguei 2% do jogo, sabe? Sim. E tipo, 7 horas, né, velho? Uhum. Então, eu acho que ele podia ser um pouco mais rápido, ou talvez seja um problema meu com jogos de sobrevivência, sabe? Porque, tipo assim, quando o jogo é só de sobrevivência, você meio que entende isso. Mas quando o jogo é outras coisas, eu fico meio assim... Ô, véi, deixa isso pra lá, os bonecos estão alimentados, me deixa só avançar no jogo aí, tá ligado? E mas aí, às pô, vezes isso não acha que pode ser uma coisa que ele tem acesso antecipado, né? Sim. Ah, então eu imagino que ele vai mudar muito até tipo, chegar onde ele quer chegar, né? Então, inclusive, faz um tempinho que eu tava lendo o roadmap, que, pô, eles vão adicionar uma área nova inteira agora, que parece bem legal. Inclusive, pô, que parece lá do co-op, cara. Tá no roadmap o co-op também, que parece que é uma coisa que a galera queria muito, a comunidade, né? Então eles até, tipo, meio que trocaram um pouco certas prioridades pra conseguir pegar o co-op antes, assim. Então, né, como qualquer jogo de acesso antecipado vai evoluir muito ainda, né? A gente tem vários exemplos de jogos que mudaram muito até a versão 1.0. Então talvez esse lance da pela sua existência, do onboarding do jogo, né, o começo dele ser uma coisa meio cansativa, pelo que eu entendi, né? Talvez a palavra não é cansativa, talvez tipo, ok, eu entendi, me deixe avançar um pouco agora, entendeu? Perfeito, tipo isso. É tipo assim, cara, entendi bem os sistemas básicos dele, expande pra mim agora. E aí tu fica preso nesse início, porque, eu tenho certeza que quando eu começar uma nova campanha, porque esses jogos sistêmicos, sei lá, pra conversar aqui com uma audiência maior. Imagina, sei lá, o Zelda, sacou? Pô, tu começa a Zelda de novo, já sabendo todas as possibilidades, pô, outro rolê. Tu vai muito mais rápido, tu avança mais rápido. Porque conhecimento é poder também, né? Nesse jogo. Sim. Então, pô, eu não tenho dúvida que se eu começo esse jogo de novo, eu vou avançar muito mais rápido. Mas hoje, cara, eu acho que ele é um jogo mais que ele aglomera esses sonhos. Por isso que eu falei, mano, deixa eu falar do sonho, tá ligado? Porque... eu sinto que o que tá implementado lá é bom. Pô, é um jogo muito bonito, Lucas. O jogo é muito bonitinho. Então eu ia falar isso, a direção de arte, tipo... Muito legal, cara. É muito legal a direção de arte, porque é um... Não vou chamar de realismo, Tipo, ele vai um pouco... É meio pintado, tipo, parece meio... Tipo, em certos momentos, meio que uma pintura, assim. Pelo menos na parte do mapa, assim, né? Uhum, e aí, é bem legal. E achei legal também que, tipo, no trailer que eu vi, mostra, tipo, uma parte de uma luta numa caverna com tocha. Tipo, a iluminação... fazendo uma diferença mesmo numa luta tática, digamos assim, né? Não necessariamente na questão de tu ver ou não um inimigo, mas na questão estética mesmo, de tu parecer que tu tá tipo, explorando uma caverna, digamos assim.
Não, e ele é cheio desses momentos, assim, também, do tipo... de, pô, ficar à noite, aí a parada fica tensa, que à noite tu pode se esconder na floresta, mas a tropa, bandidos podem se esconder na floresta também, então tu fica mais tenso, tu tem que escolher tua rota, né, porque esse mapão, então tu fica, pô, cara, por onde eu vou passar, por onde é mais seguro, tem essas decisões táticas e estratégicas que são interessantes, tá ligado? E tem essas decisões táticas e estratégicas também no combate que são muito legais. A parada aqui é a seguinte, cara, não tem nenhum elemento nele que eu fale assim, caralho, que parada diferente, entendeu? Eu acho que onde ele tá investindo é justamente em aglomerar essas mecânicas num jogo pra formar algo único. E eu acho que ele precisa de tempo pra que isso... pra que isso se fortaleça, tá ligado? Tipo assim, pô, agora a gente implementou isso tudo aqui, olha como isso, tudo isso aqui se conectou de maneira perfeita, saca? Sim. Eu não tô dizendo que é ruim, eu adorei o que eu joguei, sabe? A minha parada aqui é, cara, o que a gente tem hoje é legal. O potencial que isso aqui tem é muito enorme, saca? Sim. Uhum. Então, tipo assim, cara, foi um jogo que eu gostei muito, mano. Pessoal que gosta de CRPG, uma parada que me agrada muito nele é exatamente essa ideia. Ele é um CRPG, porque o CRPG ele pode parecer um pouco estático às vezes, sabe? Tipo, ah, tem uma quest lá te esperando. Tipo, é tudo scriptado, é isso que eu quero dizer. Pelas coisas que serem sistêmicas, é isso, você se sente muito mais nessa viagem, nessa aventura, tá ligado? E nessa aventura que você tá construindo junto com o jogo. Então, acaba passando uma sensação muito única pra um jogo do gênero, assim, sabe? É meio que um CRPG onde essas decisões são suas e tal. Cara, muito legal. Eu recomendo que a galera experimente, vá atrás. Especialmente quem se interessa por qualquer coisa dessas daqui que eu falei. Mas, ao mesmo tempo, foi um jogo que foi lançado há 4 meses atrás. Eu acho que ele tem um caminho aí. Mas é um jogo com enorme potencial. Com muito potencial mesmo. Vou convidar a galera que quiser entender melhor os sistemas e tal pra assistir o Janela, que vai sair em breve lá no canal. Vai ser top, tô ansioso pra esse vídeo. Falei, Dan, desculpa. Eu fiquei super interessado, cara. Tipo, é um jogo que parece ser que daqueles que treina muito seu tempo, né? Uhum. Mas tudo que você me falou me lembra muito Dungeons and Dragons, assim. Muito, A jornada, você ter que acampar, e até mesmo o combate tático, né? Porque dependendo do mestre que tá narrando ali, né? A aventura, ele vai usar aqueles tabuleiros pra poder você saber certinho quanto o seu personagem pode ou não se locomover. É, dependendo, se você levar o Dungeons and Dragons assim a fundo e usar todas as regras 100%, acho que você chega em um resultado parecido com o que esse jogo tá tentando fazer, só que no digital, assim, né? E isso é uma parada que me interessa muito, porque é muito difícil você ver jogos de RPG eletrônicos, assim, que executem o Dungeons and Dragons de uma maneira precisa, tá ligado? Eu não sei se é o caso aí do War Tales, aí acho que você que pode dizer. Não sei se você também joga D&D, mas enfim... Já parei no 3.5, né? Faz tempo. O último que eu joguei foi esse mais recente, que é a 5ª edição, mas eu joguei muito pouco, assim. Mas eu joguei mais, foi o 3ª edição. Uhum. Tipo, a referência máxima é o Baldur's Gate e tal, né? Mas o próprio Baldur's Gate, ele faz um sonho. É porque, tipo assim, a gente tem... Meio que se criou esse modelo de como adaptar um jogo de RPG de mesa... pra um jogo de videogame, digamos assim, né? Eu acho que tem alguns exemplos que acabam... eu gosto muito de CRPG e tal. Acho que tem alguns outros exemplos que me vêm à mente que fazem isso de maneira melhor. Me vem à cabeça que Neverwinter Nights, sabe? Que tinha um modo em que literalmente tinha um mestre que controlava a aventura e tal. Então, tipo, Neverwinter Nights foi um jogo muito icônico. Ou então, coisas mais recentes, me vem à cabeça Pathfinder, o próprio... como é que é o nome daquele jogo maneirão lá? O Divinity? Original Sin. Me vem o Original Sin, que também faz isso muito bem. Mas assim, tudo de uma maneira meio videogame, sabe? Eu acho que talvez o melhor exemplo seja realmente o Neverwinter Nights, por ter esse modo. E quando eu falo de uma maneira não videogame, eu digo tentar traduzir a experiência do que é jogar um RPG de mesa e não necessariamente traduzir as regras pra um jogo de videogame, que eu sinto que muitas vezes são o que esses jogos fazem, e eu adoro.
o Solasta faz exatamente isso. O Solasta, ele é baseado nas regras do Dungeons & Dragons 5ª edição. Uhum. Tipo, ele todo é baseado, assim. É, eu acho que ele acaba se aproximando um pouco mais, Odan, nessa sensação do tipo... Né, quando tu tá jogando com um mestre... Pô, eu já recebi muitas vezes essa questão, ou eu fazia pro meu grupo, eu mestrava, eu mestrei por muito tempo. Cara, e aí, pra onde vocês vão? Eu boto o mapa na mesa e falo, ó, vocês estão aqui, pra onde vocês vão? O que vocês querem fazer? Ah, eu vou na taverna, ah, vou pra tal reino, vou pra Y reino, aí tem que comprar ração pra ir e tal. Então, nesse sentido, com certeza, sacou? Nesse sentido, com certeza, porque é tipo assim, cara, esse aqui é o mapa, o que você quer fazer? Imagina, cara, Skyrim sem a quest principal, tá ligado? O que tu quer fazer? Só que com mais... Eu não preciso imaginar, porque foi assim que eu joguei. É porque quando tu fala que não tem uma quest principal, eu sempre recebo essa pergunta. Pô, aí tu faz o quê? Eu fico, mano, joga! O que que tu faz? Joga, caralho! Tá ligado? Enfim. Pô, mas parece muito legal. Eu tava dando uma olhada na página aqui do jogo e ele parece que já vendeu bem inicialmente, né? Tipo, tá com 4.300 análises no Steam já. E eu cito isso porque indica que teve uma recepção inicial boa e que, tipo, os números iniciais foram bons pra eles continuarem investindo no jogo, né? Isso que eu quero dizer no caso. Então, deixa muito feliz. Sim, é. Então eu imagino que vai ter bastante coisa no futuro do jogo. Eu comentei da atualização, né? Mas na verdade a atualização já saiu, né? Dessas Marshlands que eles comentaram, que é uma região inteira nova e tem bastante... Eu achei que era um novo mapa, uma nova região. Então isso, é uma nova região, isso, perdão. Que é a Haregs Marshlands. Que parece que foi bastante coisa, né? Então, eu imagino que... Bom, só se der algo muito errado, mas o futuro do jogo parece muito, muito promissor, né? O que já tem uma base muito boa e parece ainda mais promissor pra crescer no futuro com acesso antecipado. Então... Não, eu acho... se eles fizerem tudo certo... Eu acho que esse jogo, quando sair, pô, a galera vai estar tá comentando bastante dele. Que ele fez um certo barulho, né, quando saiu no Early Access. Fez um barulhinho, sim. Pra versão final. É, até porque é do... Fala aí, Dan, desculpa. Não, eu tenho uma dúvida que eu acho que é pertinente quando a gente fala de jogos que tem combate mais tático, assim. Ele é difícil? Cara, então, tu pode... Se tu quiser jogar no Easy, tu pode, tá ligado? Só que... Ah, eu acho que é parte da diversão, assim. Tipo assim, tu passar esse aperto, tá ligado? Porque por ser um jogo sistêmico, esse aperto às vezes cria histórias do tipo... Caralho, fui emboscado, meu grupo tá na merda, tô com fome, o que que eu vou fazer? Ah, vou entrar nessa caverna, e aí, pô, nessa caverna eu consigo encontrar uns bichos pra matar, mas vai ser perigoso... Aí tu mata um bicho, tu consegue curar um boneco, e aí tu, putz, com esse um boneco eu consigo levar eles de volta pra vila. Entendeu do que eu tô querendo dizer? Sim, entendi. Então, tipo assim, se for tudo só um passeião, pô, tu vai matando todo mundo, tu vai virar Lorde, cada um, né? Mas ele é bem difícil se você quiser, né? Tem níveis de dificuldade lá que você escolhe. Entendi. Pô, uma coisa que eu curti muito olhando aqui na Steam é que ele tá em português, né? Tá em português, sim. E é difícil ver jogo desse estilo, assim, em acesso antecipado e em português. Um excelente exemplo é o Baldur's Gate 3, que não tá em português até hoje. E já tá no acesso antecipado aí, daqui a pouco faz um ano, e ele não adicionou o idioma em português. Pelo menos não tinha adicionado até a última vez que eu olhei. Às vezes eu tô falando merda aqui, mas vou até verificar aqui se eu não tô falando bobagem, mas ele... Não estava em português, não tá disponível. Pela sua existência. Eu acho legal esse cuidado maior que esses desenvolvedores independentes, no geral, têm com localização PTBR, né? Tava vendo, inclusive, essa empresa, que é a Shiro Games, né? Eles fizeram o Northgard, que é um RTS que eu tava comentando, que é bem popular no Steam. E eles estão fazendo um novo jogo de Duna. Não sei se vocês lembram que no The Game Awards eles mostraram um jogo de Duna meio que tático em tempo real, da Dune Spice Wars. Eles também estão fazendo esse jogo, que também vai ser acesso antecipado agora esse mês, em abril, né? Vai ser dia 26, eu acho. Inclusive, grande responsabilidade, né? Porque grande responsabilidade. O Duna é historicamente uma referência de jogo estratégia. Desse estilo, né? Uhum. Eu acho que foi o primeiro. Tenho quase certeza. Eu não sei se foi o primeiro, mas acho que talvez seja o primeiro popular, assim. Uhum. Né? Sim, pode ser. Não tenho certeza. É porque eu lembro que a gente tava comentando no The Game, eu acho que
O André Campos até brincou, nossa, um jogo de dupla estratégia, porque, tipo, foi um dos primeiros, assim, né? Sim, que ironia. Que ironia. Então, eu acho que é isso. O Artails está disponível, por enquanto, só para PC em acesso antecipado. Ricardo, tem alguma conclusão sobre o Artails, amigo? Maneiro. Maneiro? Uhum. Dan, tem mais alguma pergunta sobre o Artails? Não, não. Então, esse é o último jogo. Queria agradecer rapidamente o Igor Frema, que ele deu 5 gift subs. Muito obrigado. Também agradecer o Negentrop Bean, que deu 14 meses de sub. E foram esses subs aí que eu queria agradecer. Gente, com isso a gente chega ao final de mais um Periscópio. Queria agradecer muito ao Dan, que topou um tanto em cima da hora a participar aqui com a gente. Incrível, tá? Parceiraço. Muito obrigado, Dan. Tamo junto, gente. Fala aí sobre o seu trabalho, onde as pessoas podem te encontrar e etc. Beleza. Pô, fiquei desfocado aqui, acabei de perceber que eu fiquei desfocado. Acho que foi agora, porque a gente tava normal, se não me engano. Não quer voltar, a minha câmera às vezes faz isso. Eu entendo, a minha também fica assim às vezes. Gente, eu que agradeço muito mesmo pelo convite, gosto muito de participar aqui com vocês são os queridos. E é sempre muito bom falar sobre videogames com pessoas que a gente curte e que a gente admira também, né? Porque eu sou muito fã do Nautilus, enfim, gosto muito do trampo de vocês. E pra quem quiser acompanhar o meu trabalho, né? Bom, meu arroba tá aí, é o arroba joga_dan. Eu tô sempre falando sobre joguinhos e não falo mais sobre BBB, porque dropei. Então, se você não gosta de BBB... Ainda tá tendo esse programa aí, amigo? Pois é, né? Teve em algum momento esse ano? mas eu também tô lá no Up, que nas redes é arroba segue o Up, mas se você procurar o Up Podcast, você provavelmente vai encontrar, ou só Up nos agregadores, que é um podcast de videogames, onde a gente fala sobre videogames. A gente faz análise, a gente conta sobre coisas atualidades e tal, e a gente tá com um projeto muito legal lá no Catarse, que a gente, né, se tornou independente aí no início do ano, e tá sendo muito maneiro, tá sendo uma jornada que vocês aqui do Nautilus já conhecem bem, que é essa jornada de aproximação da comunidade, essa jornada de você ir se descobrindo como criador de conteúdo conforme vai passando o tempo, cada vez mais, assim, né? Então tá sendo muito maneiro, tá sendo muito legal ver a nossa comunidade cada vez mais próxima, assim. Então eu convido todo mundo a conhecer o Up, a galera que nunca escutou, pegar um episódio lá. Recomendo muito dois episódios, inclusive o que saiu ontem, que foi com o Lucas, que a gente falou sobre o Kirby and the Forgotten Lands. A gente recebeu também o Marcelos Vinícius, querido Marcelos. E recomendo o do Elden Ring, que a gente soltou há pouco tempo também, que foi com o Ricardo, que tá aqui, maravilhoso, e com o Patife, dois queridos. Foi um episódio muito, muito divertido, um dos episódios mais divertidos, assim, que renderam muitos memes internos pra gente, esse episódio. E é isso, gente. Obrigado mesmo pelo convite, pelo espaço aqui também. E qualquer coisa é só chamar que tamo junto. Então tá aí. Muito obrigado, né? Você é maravilhoso. Sigam o Up. Up. Meu Deus, tá difícil minhas pronúncias hoje. Ricardo, muito obrigado, amigo, pela presença. Opa, tamo aí, né, amigo? Segunda tem, né? Segunda tem um café com videogames, é verdade. Vamos lá. Vamos lá, podcasts, né? Com isso, gente, queria agradecer a todo mundo que compareceu aí pra acompanhar ao vivo e agradecer a todo mundo que está escutando no feed, que isso aqui vai pro feed, né? Lembrando que se vocês gostam do nosso trabalho, considerem apoiar em apoia.se/Nautilus ou picpay.me/canal Nautilus. Todo o apoio faz uma diferença enorme para a gente continuar trabalhando em todos os trabalhos aí que a gente faz na internet. Se você está no feed, sigam a gente na twitch.tv/NautilusLink. Se você está na Twitch, sigam a gente nos feeds de podcast. Sigam a gente no Instagram, instagram.com/NautilusLink. Sigam a gente no canal secundário do YouTube, onde a gente posta todos os podcasts lá também em vídeo. Inclusive o Café com o Videogame já vai no mesmo dia sempre já lá pro YouTube. Então sigam a gente lá. E acho que é isso. Com isso a gente chega ao fim do Periscópio número 79. Muito obrigado, Dan, pela presença. Muito obrigado, Ricardo. Obrigado, chat. Obrigado, feed. E até o próximo Periscópio. Tchau, tchau. Valeu, gente! Oh, yeah.
shouldn't hold. Riddle me that. The rest of y'all know where I'm lurking. Yeah. Can't none of y'all mirror me back. Yeah, hear me rap. It's like Angie rapping his prime. I'm Young H.O. Raps Grateful Dead. Back to take over the globe. Now break bread. I'm in Boeing jets, Global Express. Out the country, but the blueberries still connect. On the low, but the yacht got a triple deck. But when you young, what the fuck you expect? Yep, yep. Grand opening, grand closing. Goddamn your manhole. Crack the can open again. Who you gonna find open in him with no pen? Just draw inspiration. Who you gonna see? You can't replace him with cheap imitations for these generations. I get an encore. Do you want more? Cook and roll with the Brooklyn Balls. So for one last time, I need y'all to roll. What the hell are you waiting for? Do you want more? What you made me do, look what I made for you. Knew if I paid my dues, how will they pay you? When you first come in the game, they try to play you. Then you drop a couple of hits, look how they wait to you. From Marcy to Madison Square, to the only thing that matters in just a matter of years. As fate would have it, J-Status appears to be at an all-time high. Perfect time to say goodbye. When I come back like Jordan, we're in the 4-5. It ain't to play games with you, it's to aim at you. Probably maim you. If I owe you, I'm blowing you to smithereens. Cop set up, take one for your team. And I need you to remember one thing. I came, I saw, I conquered. Record sales, sold out concerts. So motherfucker, if you want this encore, I need you.